One, two, three. Listen. Olá, então boa noite, bem-vindos a mais um Making Golf. Hoje não consegui fazer aquela promo como costumo fazer, porque isto não tem estado nada fácil, tem havido muito trabalho, felizmente. Há que agradecer a isso também. Mas temos aqui a nossa live e temos aqui como convidado hoje o Nuno Pinto Fernandes. Tudo bem, Nuno? Olá, tudo bem, Alfredo? Como é que Está estás? tudo. Está tudo. E olha, Obrigado obrigado. pelo convite Não, eu é que agradeço. para hoje aqui. Eu é que agradeço. É sempre um prazer ter aqui pessoal amigo e pessoal com um excelente trabalho, mas já lá vamos. Eu já sabem quem sou, sou o Alf e este é o Making Alf. Ora, cá estamos nós. Como é que é, Nuno? Já há tanto tempo que eu não te via, pá.
Há muito tempo mesmo que já não nos víamos. De vez em quando vamos falando por telefone e não sei o quê, é, mas pá, isto, além da pandemia, também tem sido também esta coisa do digital que tem-nos afastado um bocadinho, não achas? Acaba por nos afastar, e o trabalho também não tem sido, não dá para conciliar grandes coisas muitas das vezes. E também é difícil encontrarmos e falarmos um bocadinho entre nós. Sabes que eu sinto, eu costumo dizer isto, sinto muita falta de aquelas mini tertúlias que nós tínhamos quando íamos revelar os rolos ao laboratório. E quando estávamos em trabalhos. Exatamente, em trabalhos, às vezes à espera de qualquer coisa e estávamos ali na conversa, pá, era muito bom. É verdade. Olha, Nuno, quero começar, como costumo começar sempre, por pedir que fales um bocadinho do teu percurso. Pá, como é que tu decidiste vir para esta loucura da fotografia? É assim, olha, eu comecei a vir para esta loucura da fotografia por causa da minha avó. A sério? A sério. Eu na altura estava a viver em Santarém e passei numa loja de fotografia e vejo um kit fotográfico com uma Canon, com um grip, com duas lentes, e na altura eu estava para ir para a tropa e tinha o cabelo muito comprido, e então... para ir para a tropa com o cabelo comprido exatamente. É traumático. Então, a minha avó como me mandava sempre a chatear que porque é que eu não corto o cabelo, porque é que eu não corto o cabelo, e eu, pronto, olha, eu corto o cabelo se tu me ofereces aquela máquina fotográfica. É chantagista, pá! E isto começou daí. Porque eu sempre gostei de fotografia, portanto, o meu primeiro trabalho onde comecei a trabalhar foi uma agência de comunicação, onde tive a oportunidade de começar a mexer com máquinas fotográficas, tanto a rolo como em digital, apesar da resolução era bastante diferente, não é? E o bichinho começou aí. Depois vim trabalhar para Lisboa novamente, já com a máquina, já tinha feito algumas coisas, mas nada a nível profissional. E surgiu, eu estava a trabalhar num hotel aqui na zona de Estoril, e surgiu a altura de eu dizer, olha, eu quero ir para a faculdade e quero ir fazer fotografia, porque é isto que eu gosto de fazer. E porquê é que tu querias ir fazer fotografia? Era mesmo isso que tu querias, era mesmo a tua paixão? Eu sempre gostei de reportagem, sempre gostei de ler jornais e de ver jornais e de ver revistas. Obviamente na altura não havia o Facebook, não havia nada disso, portanto tínhamos de ir obrigatoriamente comprar ou ir, eu lembro-me de ir muitas vezes à FNAC e me sentar na zona das revistas, lá, exatamente, começar a folhear as revistas. E decidi, não, eu quero ir fazer uma formação, porque não tinha, o que eu sabia era tudo muito através de tutoriais que via, de livros, da parte técnica, pronto, e tinha algum conhecimento, mas muito pouco a nível da área da fotografia. E fui para o IAD, e quando estou no IAD, um bocadinho mais a meio do primeiro ano, eu disse para a minha mulher, olha, eu vou começar a mandar currículos e portfólios daquilo que já tenho para empresas, portanto, jornais, revistas, e calhou... Um dia, eu moro perto da Impala, e cheguei lá, deixei o meu currículo, e pedi para falar com o editor de fotografia, com o Ilídio, que não sabia quem era, na altura, sim, não é? E a senhora da segurança, olha, não, ele não pode, agora estamos em fecho de revistas, ele não pode, vai ter que deixar aqui o seu currículo e depois lá há de ser contatado. E, eu cheguei a casa e digo para a minha mulher, eu cheiro-me que aquilo foi lá para uma gaveta e que vai desaparecer e que nunca vou ser chamado sequer para ir lá ter uma conversa. E peguei no telefone e liguei, pedi para falar com o departamento de fotografia, atendeu-me a Maria João, que era a secretária do gabinete de fotografia, e eu estou a falar com ela, a perguntar-se quando é que podia marcar uma entrevista com o editor, sem saber o nome, e ela só um bocadinho, esperei uns segundos, e ela diz-me assim, olha, amanhã às 11 da manhã pode cá vir? E eu, posso? Claro que sim. E então levei o meu portfólio, epá, muito, muito, muito amador, tinha uma ou duas reportagens, epá, que pronto, era de principiante. Estavas no começo, era o que era? Estava a começar, claro. E o Ilídio disse-me, olha, isto não é bem o género de fotografia que nós precisamos,
Mas se houver essa oportunidade, eu ligo-te. Cheguei a casa no dia seguinte, às 10 da noite, toca-me o telefone, o telemóvel. Nuno, olha, o Ilídio, tu amanhã podes ir fazer um trabalho. Eu posso. Então, que horas? Olha, é às 11 da manhã, tens que arrancar daqui de Lisboa para Coimbra. Está bem. Pá, foi aí que começou a minha, digamos assim, a minha carreira na área da fotografia há 14 anos que eu faço isto. Depois. Olha quem temos aqui. Exatamente, grande o Marco Fonseca. Grande abraço, Marco. E depois. Olha, mas espera, ele está aqui a fazer um comentário. Lembro muito bem disso, e eu que na verdade eu ok. Exatamente. Estás a ver? E depois. Para quem, já agora, para quem não sabe, o Marco Fonseca também é fotógrafo e teve também muitos anos na Impala. Infelizmente, também foi um dos que saiu naquele. Mais um rolo, né, de despedimentos. Mas pronto, a Impala é aquela coisa que, infelizmente, temos que falar sempre dela. Exatamente. Por maus motivos. Mas pronto. Por bons também acho que foi. Sim, foi um bocado. Acabou de ser uma escola, né? Exatamente. Se calhar muitos de alguns fotógrafos que estão aí, que estão no mercado hoje, muitos deles começaram por aí. E já tiveste aqui alguns com quem entrevistaste também, com quem conversaste, Sim. que passaram por lá. Não, eu próprio passei por lá. Não? E eu estive lá ainda quase 6 anos, a trabalhar para a Impala. Até que surgiu a oportunidade. Eu lembro-me que o Ilídio fez uma proposta para eu ter um contrato de trabalho, era de 6 meses, Sim. mas alguém da direção, quando o meu contrato chegou lá, não o aceitou. E entretanto surgiu uma oportunidade que foi o Diário de Notícias, portanto, a revista na altura. Olha, e foi a tua sorte. Exatamente. Há maus que vêm por bem, estás a ver? Exatamente. Eu também disse isso muitas vezes, e ainda digo, que fecha-se uma porta, abre-se uma janela e E essa vice-versa. janela foi enorme, porque para o Exatamente. Adriano foi muito bom. E eu, na altura, estava, portanto, quem estava a tomar conta da revista da Notícias TV era o Nuno Pinto Martins e o Nuno Azinheira. Eu já tinha feito um ou outro trabalho para a Notícias TV. Entretanto, surgiu a oportunidade e ele fez uma proposta para eu entrar para os quadros do grupo do DN, e ficar na fotografia tanto no 24 Horas como na Notícias TV. Eu Exato. tive um período de quase um ano e meio só para a Notícias TV, a fazer coisas muito específicas, onde aprendi muito. Eu comecei a minha área quase toda até chegar ali a fazer paparazzis. E aprendi muito com grandes fotógrafos que o fazem muito bem, e eu especializei-me durante muitos anos nessa área. E depois, quando passei ali para o DN, chegou a altura que eu comecei a fazer isso, e depois chegou a altura que eu disse: não, mas atenção, eu quero fazer outras coisas. Claro. E depois foi criada a agência de fotografia, Global Imagens, e eu disse: não, eu quero fazer outras coisas, quero evoluir no meu trabalho, e pronto. E depois foi subir umas escadas gradualmente e começar a fazer outro tipo de trabalhos, e pronto. E a partir daí estive 8 anos lá, quase 9, até haver um despedimento coletivo, Pois. e passei a colaborador, portanto, continuo como colaborador já não tão assíduo, e comecei com isso. E Mas entretanto. aí também abriste os teus horizontes, começaste também a colaborar com outros sítios, não foi? E comecei a colaborar com outros sítios, e depois houve uma altura que surgiu a oportunidade de mandar um currículo para uma escola profissional, vai fazer agora 4 anos, que também valeu a pena, está a valer a pena estar a dar aulas, ensinar aquilo que eu aprendi a Sim. jovens do décimo ao 12º ano. E pronto, e é Isso é um muito orgulho bom. que tenho em poder ensinar o que eu aprendi. Obviamente que eu aprendi foi mais na tentativa e erro, na experiência, no ir É para a rua. assim, e é assim, é o Não melhor. tive sim uma formação, mas em comparação A maior formação é no terreno mesmo, não exatamente, é quando é? É nós nas estamos na experiências rua. do dia a dia. Exatamente.
E olha, foi tens para aqui aí. o David Santos, David. grande abraço, Nuno. David, Parabéns obrigado. pela rubrica, obrigado também. E pronto, e basicamente o que eu comecei, o meu trajeto foi esse, portanto, na área da fotografia, e agora estou mais na área da formação, que tenho feito estes últimos quase 4 anos. E gostas mesmo da formação? Gosto porque dá-me prazer ensinar e poder explicar a jovens, não são miúdos, já são jovens, não é? Sim. O que é fotografia, e tenho um corpo docente na escola que é espetacular, que me ajuda imenso e que tenho um retorno muito grande deles, não é? Onde há aqui uma ligação muito grande entre o meu trabalho e a escola e o ter 3 dias de aulas apenas para poder conciliar com outras coisas na área da fotografia. Aqui está a Carla, que é minha colega na escola, que dá outra formação não, na área da fotografia, que é a Escola Digital, já agora, Sim, boa. e que me dá bastante gozo poder explicar e poder ensinar aquilo que eu aprendi. Não, e eu pergunto isto porquê? Porque já muitas vezes me perguntaram se eu queria dar workshops, se eu queria dar aulas. Epá, eu nunca tive queda para isso. É assim, Porque workshops eu acho que é mais fácil de dar, porque por norma 99,9% das pessoas que vão para aquele workshop é porque querem aprender, aprofundar mais, especificamente aquilo, é sim. uma coisa muito específica. Aqui é um bocadinho de a maior parte dos alunos vai para ali já com uma expectativa, portanto. Gosto de fotografia, mas não percebo nada de fotografia. Sim. Depois vão criando as rotinas, vão criando o conhecimento ao longo do tempo. É um bocadinho diferente. E depois é uma área curricular. Portanto, o curso de fotografia tem imensos módulos Sim, de sem dúvida. vários tipos de fotografia, desde arquitetura, que é um colega meu que dá, de estúdio, de reportagem, de desporto. Envolve quase durante 3 anos. Envolve quase todas As as áreas várias áreas, né? que nós podemos utilizar a fotografia. Portanto, e acaba por ser interessante também conseguir cativar jovens entre os 15, 14, 15 até aos 18, 19, não é? E tentar, em 20, 23, 24 alunos, não é? Conseguir cativá-los a Sim. todos para Não, estarem. isso é excelente, isso é excelente. Já agora só dar aqui um olá à Cristina. Tudo bem, Cristina? Também já não vejo há imensos anos. Não, mas é o que eu estava a dizer. Eu é que acho que para se dar aulas tem que haver também a paixão por dar aulas, ou seja, Sim. tem que haver esse gosto, essa interatividade também com os alunos, porque também se aprende com os alunos, não Claro que sim, claro é? Eu é que que sempre achei que não tinha jeito para isso. Se calhar até tenho e não sei, mas nunca experimentei. sim. É assim, Talvez um dia experimente, não sei. Eu cheguei a dar alguns workshops muito numa área muito específica, portanto, da fotografia, e sempre gostei de estar à frente de pessoas e poder explicar e poder, quando têm dúvidas, poder esclarecer. Exatamente. Obviamente não sou nenhum expert na matéria, não é? Sim. Mas quero sempre gostei de ensinar, não é? Portanto, acho que começou por aí a parte dos workshops e depois passou para a parte do ensino dito. Sim. Olha, aqui a Carla está a dizer, apesar de ser outra área, conseguimos sempre fazer a interdisciplinaridade. Agora Exato. uma palavra Basta complicada. crer. Basta termos diferentes no ensino atual. Isto é interessante porque o ensino na fotografia durante muitos anos, pelo menos da ideia que eu tenho e de algum feedback que eu sempre tive, andou sempre ali numa linha muito. Sempre a mesma coisa, no fundo. Achas que está a haver agora um pouco de um refresh no ensino? Olha, eu pelo que me disseram ali na escola, quando eu fui à entrevista, depois mais tarde, quando fui selecionado, o que me disseram era que queriam alguém
que primeiro ainda trabalhasse na área, estás a ver? E que pudesse dar algo de novo e que não fosse só a parte teórica e sim uma parte prática. E eu, durante anos que estive ali, não é? Os três primeiros anos que estive ali, tinha uma vantagem que era poder mostrar o que eu fazia no meu dia-a-dia nos jornais, não é? Portanto, o DN, o ATN, o Jogo, as revistas do grupo, não é? A Volta ao Mundo, a Invasões, a Notícias TV, e poder mostrar aos meus alunos aquilo que eu fazia e o que é que entregava. Portanto, eu muitas das vezes, N vezes, eu levava o meu trabalho todo de um dia, por exemplo, ir, por exemplo, para o tribunal na Expo e passar ali um dia inteiro, e o que eu fotografava eu levava para os meus alunos, mesmo o bruto, não é? Os originais, sem estarem tratados, para eles verem a minha escolha, para eles verem o que é que eu fazia. E para eles sentirem também o processo todo, não é? Exatamente, portanto, o catalogar, o meter o file info nas imagens, que é uma das coisas que eu insisto sempre muito com eles, o catalogar o arquivo deles, que vão fazendo trabalhos e um dia mais tarde podem precisar daquele trabalho para um portfólio, para alguma coisa que necessitem. E isso acaba por ser bom. E depois também é a experiência deles, não é? Portanto, já há ali alguns jovens que já fotografam, já fazem algumas coisas, já se vê ali alguns trabalhos interessantes na área, e isso é sempre bom também ver essa experiência e dizer, olha, podes melhorar assim desta maneira, experimenta fazer de outra maneira, mostrar-lhe as técnicas, como é que utilizam, como é que podem fazer um enquadramento, como é que podem tratar uma imagem para uma imagem ficar mais apelativa, melhor. Há uma série de coisas que é ótimo poder ensinar estes jovens a trabalhar. Que é ao contrário do que as pessoas pensam, não é só carregar no botão, não é? Exatamente. É uma das coisas que eu, por acaso, digo aos meus alunos no primeiro ano, atenção que a fotografia não é carregar no botão. Exato. Vocês vão aprender durante 3 anos que há uma série de coisas que vocês nem vos passa pela cabeça. No fundo é carregar em vários botões, ao mesmo tempo. Inclusive exatamente. Aqui dentro, não é? Eu, por exemplo, às vezes brinco com eles. Olha, nós agora temos uma vida facilitada. Há 50 anos não havia fotómetros. Portanto, era um rolo que nós não víamos o que estava quando carregávamos no botão, não é? Portanto, era ver se estava sol, se estava nublado. Exatamente. E tínhamos que fazer contas de matemática. E eles, quando eu lhes digo que fazer contas de matemática, eles... Então, mas... Sim, vocês têm que saber fazer contas de matemática. Têm que saber a hora do sol, qual é a intensidade, qual é a abertura, a velocidade, o ISO que vocês têm que dar às vossas máquinas para terem uma boa exposição. E depois é o vosso olhar, é a vossa... Sabes que há um livro que eu sempre achei fabuloso. Aliás, houve dois livros quando eu comecei a estudar fotografia, a estudar por mim próprio, que eu sou autodidata, que era o Manual do Fotógrafo, do John Edgecole. Que acho que ainda hoje é um livro fantástico. E havia um outro livro, que era o Tratado de Fotografia, que esse era só fórmulas matemáticas. Exato. Que era, é fabuloso. Eu ainda hoje me dou muito bem com um professor que tive na faculdade, que é o José Luís Diniz, que foi diretor de uma revista que já tenho pena de já não existir, que foi a Super Fotoprática. Sim, sim. E ele dava-me ótica e semiótica. Sempre foi uma pessoa excepcional, uma pessoa espetacular, e eu lembro-me que numa das aulas eu disse, professor, está-me a dar cabo da cabeça, isto vai, a parte da ótica e da semiótica vai-me dar cabo de mim, e então foi difícil, mas consegui, mas foi muito difícil a parte da ótica e contas e ângulos e reflexões de onde é que bate a luz naquela lente para ir para a outra, para chegar ao sensor ou ao rolo, portanto, deu-me muito cabo da cabeça. Mas é muito importante, ter toda essa informação, esse background, isso é importantíssimo. Claro, olha, dar aqui também um abraço ao Mário Galeano, um grande abraço, Mário. Olha, e sei que, e vi há bocado no Instagram do Mário, que ele está com uma exposição. Olha, Mário, se quiseres entrar aqui um bocadinho só para falares da exposição, manda aí uma mensagem que eu mando o link para falares aqui um bocadinho disso, está bem? Olha, tens aqui uma pergunta do Marco. Numa pergunta, os jovens, neste caso os teus alunos, não acham que já sabem tudo?
Não são todos, Marco. Há alguns que já vêm. Isto é como tirar a carta de condução. Alguns já conduziram, não é? Mas não sabem conduzir. Mas já acham que já sabem conduzir. Portanto, e quando vão tirar a carta, já acham que. Ou quando tiram a carta, passado 2 ou 3 dias de terem a carta ou papel, já acham que sabem conduzir. Acontece, sim, acontece muito nos jovens, alguns, se calhar, porque já têm contacto com a fotografia há mais tempo, porque já tiveram uma máquina fotográfica, que sabem. É assim, eu acho que todos sabem alguma coisa. A questão está é que o tipo de fotografias que eles tiram, é um tipo de fotografias diferente. É aquele amador, não é? Que nunca teve um contacto com uma máquina e de repente tem ali uma máquina e lá está aquilo que estávamos a falar há bocadinho em off, o program e o automático, não é? Que os limita a fazer uma série de coisas que podem fazer com uma máquina fotográfica. Um contraluz, um enquadramento a focar à direita e dar margem à esquerda ou à direita, portanto, o tipo de enquadramento que, quando se está a utilizar ou quando não se tem esse conhecimento, se acaba por limitar um bocadinho as imagens. E alguns dos meus alunos, sim, Um bocadinho a favor, né? principalmente no primeiro ano, depois começam a perceber o tipo de imagens que podem melhorar o trabalho deles e que podem melhorar o trabalho deles. Diz-me Susana? uma coisa, tu já tiveste alguma questão? Esta pergunta é um bocadinho mais, se calhar, complicada, não sei. Já tiveste alguma situação de um aluno questionar aquilo que tu estavas a ensinar? Ensinar não, mas é curioso que no primeiro ano que eu comecei a dar aulas ali, eu entrei quase a meio do ano e foi curioso que eu fui fazer um trabalho para evasões e foi ali na zona do Alentejo. E quando vou a passar, quando vínhamos já eu e o meu colega o Tiago, ali da zona de Borba, se não estou em erro, tens aquelas planícies alentejanas. Com aqueles montes cheios de erva, com o chaparro, e eu, em andamento, olhei, eu ia ao lado dele, ele ia a conduzir, e de repente meto a máquina, a lente, a 70-200, e faço 4 ou 5 fotografias e já não consegui fazer mais. E de repente, acontece, Eu, acho que. entretanto, vou mostrando aqui o teu site Sim, só para as pessoas entenderem. acho que tens aí essa imagem, aí numa das partes da galeria. Que é um monte alentejano, essas são reportagens, mas tens aí umas fotos soltas aí no Street Photography, se não estou em erro, ou imagens para vender em alta resolução, que tens essa imagem. E ela questionou-me, a dizer que, olha, essa é a primeira, exatamente. E ela questionou essa imagem, não, isto é o fundo Windows, que você. Nos está aqui a mostrar, está-nos a mostrar o fundo do Windows. E eu fiquei assim um bocado chateado, como é óbvio, não é? E disse: não, olha, então vamos fazer o seguinte: que Olha, amanhã. antes fosse, porque o tipo que fez esse fundo do Windows ganhou muito dinheiro. Exato. E eu agarrei e disse-lhe: olha, então vamos fazer o seguinte, para ela e para a turma toda: amanhã eu vou trazer o arquivo que eu fiz. Deste trabalho. E trouxe, andei à procura, lá está aquela velha questão do catalogar bem as nossas imagens e demora Exatamente. 5 minutos, só tenho que mudar os discos. Pronto, e quando mudei, encontrei, levei o trabalho todo. São cerca, eu estive lá 4 dias ou 5 dias, se não estou em erro, e levei um arquivo do Alentejo com cerca de 400 ou 500 imagens. Desde comida, passeios, vários hotéis que ficámos, e então fui especificamente chamá-la e fui especificamente mostrar esta imagem e mostrei-lhe o RAW que tinha feito e comecei a desmontar aquilo do fim para o princípio, e ela depois veio no fim veio-me pedir desculpa porque pronto, pensava mesmo que isto era uma imagem do Windows. Já agora, para quem não sabe, há pessoas que estão aqui a assistir que não são da fotografia, da área da fotografia. Para quem não sabe, um RAW é o ficheiro cru, portanto, é o ficheiro Exato. mesmo original, sem ser mexido, sem ser trabalhado. Pronto, e então foi curioso porque a partir daí
tivemos uma relação a nível escolar bastante interessante, porque ela punha-me bastantes questões sobre o meu trabalho, e isso é ótimo, e isto foi das primeiras coisas que começou bem poder explicar. Obviamente, fiquei incomodado, porque é assim, se eu sou selecionado e quem me selecionou, claro, para, claro, ali, para aulas, já tinha visto o meu portfólio, o meu trabalho de prática, não é? E de repente há ali uma jovem, não é? Há ali uma desconfiançazita, não é? Não, mas para lá, isto não é seu, isto foi tirado do Windows, do screensaver do Windows, e é o que nos está aqui a mostrar. Olha que maravilha! Foi interessante. Olha, já agora, já que estás a falar no Alentejo, grande abraço, Vítor. Exato. Mas sim, mas foi bastante interessante essa questão, e essa se calhar foi das únicas dúvidas que os meus alunos tiveram no princípio, que é normal, portanto, não me conheciam, não sabiam o meu trabalho. E depois é curioso, é que 99,9% destes miúdos graúdos já não lê informação, portanto não lê jornais, não lê revistas, não vê fotografia da mesma maneira que nós vemos, não é? Portanto, e noto muito que é preciso um trabalho muito intenso para eles dizer: olha, vocês façam o seguinte, quando vão para casa, no autocarro, no metro, no comboio, vão aos sites do DN, do JN, do Público, do Expresso, há N sites portugueses com informação, e vejam os trabalhos. Estou-lhes sempre a dizer, por exemplo, a parte das agências, onde eles veem a imagem só para irem procurar, quando lhes mando fazer trabalhos também, digo: olha, vão ver o que é que já foi feito cá em Portugal, por colegas Exatamente. Meus, não é? Vão ver o que é que já foi feito, e depois, não quero que imitem, não quero que copiem, mas quero que tentem ver como é que eles fizeram, que tipo de imagens é que eles têm, para vocês também tentarem fazer. E até ajudar a definir um estilo depois também, não é? Exatamente. Aliás, todos nós víamos muito tanto as referências portuguesas como as referências estrangeiras. Claro. Tínhamos que beber muito daquele sumo para definirmos também aquilo que nós queríamos fazer e aquilo que queríamos fazer. Aliás, tu estás a dizer não imitar, realmente não imitar, mas podemos fazer do género à nossa maneira, não é? Claro, adaptar. Eu não gosto de imitar, não gosto, acho que não há essa necessidade, acho que nós todos somos diferentes, e nós, ao sermos diferentes, tens que dar a tua personalidade também. Exatamente. Não é? Agora, desde que haja uma imagem que esteja perfeitamente bem definida, que tenha um bom enquadramento, que esteja uma luz bem medida, que tenha assunto para que as pessoas possam ver aquela imagem com assunto, não é? Sim. Eu acho que depois já vem do fotógrafo. Eu não preciso estar a fotografar, a não ser em certas determinadas situações, mas eu não preciso estar ao lado de vários colegas meus para ter uma imagem daquele assunto. Posso estar no outro lado, não é? Claro. Para. Sim, não tens que ser carneirinho, entre aspas, né? E atrás dos outros todos tens que. Exatamente. Aliás, Exatamente. muitas das vezes é assim que se consegue uma foto diferente e consegue-se também um prémio ou Exatamente. outra coisa do género. É quando nós. Epá, espera aí. Estão aqui todos, tudo bem. Aqui está o momento. Mas se eu vir isto por outra perspectiva, também pode ser muito interessante. E às vezes há medo de arriscar nesse ponto. Exatamente. Eu lembro-me que uma. Já que estamos a falar também nessa parte, uma das imagens que mais gozo me deu fazer, e não sei se o Marco ainda está aí, foi com ele, foi no tribunal na Expo, quando o nosso ex-primeiro-ministro, o José Sócrates, foi a tribunal, e eu lembro-me que estavam, não quero exagerar, mas mais de 50 jornalistas, porque ele tinha sido Eu acho que não estás a exagerar. Pronto, ele tinha sido preso, e era a primeira vez que ia a tribunal. Olha, ele ainda está aqui. E eu lembro-me que estava no tribunal, e de repente sentimos os advogados a chegarem, e estávamos a fotografar, e eu estava. Na altura estava eu e o Álvaro Isidoro para o DR. Grande Álvaro também. E depois
pá, começaram a chegar os advogados e isso tudo, e lembro-me que era o Mário Cruz, a Patrícia de Melo, o Nuno Ferreira, se não estou em erro, ou o Gaudêncio, uhum. já não me lembro, e foram para trás do tribunal editar as imagens que já tinham feito, do ambiente, dos jornalistas e isso tudo. Sim. E de repente vêm dois polícias ter connosco e aquilo dava para a parte de trás da avenida ali do pavilhão da FIL. Sim. E vêm dois polícias e dizem-me assim, para mim e para eles, olha, os senhores não podem estar aqui, nós vamos criar um perímetro de segurança aqui à volta do tribunal, e vocês não podem estar aqui, vão ter que sair. E nós somos jornalistas, estamos identificados. Não podem estar aqui. Conversa do costume, não é? Pronto, conversa do costume. E eu achei aquilo muito estranho. Pá, era só jornalistas que estavam ali, portanto, ninguém ia agredir o José Sócrates, não é? Portanto, claro. Todos claro. Nós nos conhecíamos uns aos outros. Mas eu achei estranho. Porquê? Porque vi pessoas na parte de trás do edifício onde eu estava com eles a fumarem um cigarro e na conversa nas escadas de emergência. E epá, eu comecei a pensar, mas se calhar quis ver que ele, para não andar ali nos corredores do tribunal, que dava para ver de fora, que ele vai subir por aqui ou descer por aqui. E então eu saio dali e encontro o Marco Fonseca, e o Marco pergunta, onde é que tu vais? E eu, olha, mandaram-me sair dali, olha, vou ali para baixo, se calhar dali de baixo, pá, temos aqui dois, vou apanhar, se calhar o Sócrates a descer ali, pá, não sei, uma intuição. E o Marco vira-se, olha, eu vou contigo. Então, olha, pronto, olha, boa, porreiro, assim não vou ficar sozinho ali não sei quantas horas. Fui falar com o Álvaro, olha, pá, tu estás aqui, já fizeste a carrinha celular a entrar, dentro daqui do campus, pá, eu vou lá para baixo, pá, não sei se há alguma coisa ou não, asseguras aqui os advogados, porque não vamos se calhar fazer mais nada. Ah, pá, e estamos lá embaixo, eu e o Marco, e de repente aparece alguém a descer as escadas de emergência, e ouviram para o Marco, olha o Sócrates. E o que é que acontece? Nós estávamos os dois num sítio onde tínhamos uma árvore, mesmo à nossa frente. E cada vez que cortava para tentar apanhar o gradeamento, a máquina focava-me na árvore. Era a que estava mais próxima, havia ali um contraste, não é? As máquinas focam por contraste. Eu passei a máquina lenta, manual, e então fiz 6 ou 7 fotografias dele a descer, a cumprimentar um polícia e a entrar. E eu e o Marco, fizemos os dois, como é óbvio. E depois eu agarro, tinha o computador do jornal, ligo para a redação e digo, até quem me atendeu foi o Lionel de Castro, no Porto, que estava ele no back office, eu ligo, olha, é só para te dizer que já tenho aqui as fotografias do Sócrates, consegui fazer, só há 2 pessoas que fizeram, portanto é o Marco, que trabalha para a Impala, que nem computador tinha aqui, portanto só vai enviar provavelmente quando chegar a casa, e sou eu. E ele, então manda, eu mandei-lhe o RAW, porque eu nem sequer conseguia editar, porque era tanta luz, estava muito claro, os computadores eram já antigos, e então mandei-lhe os RAWs, ele liga-me e diz, olha, já está na linha. E eu, está bem, olha, então vou avisar o nosso colega da escrita, o Varela. Ligo ao Varela, olha, é só para te dizer que já temos o Sócrates, já está na linha, podes avisar a redação. E ele, epá, ó Nuno, mas qual Sócrates? Pá, ninguém o viu, como é que tu tens o Sócrates? Não, já está na linha, podes avisar o editor lá e o Marco. E depois, o curioso é que aquilo entra na linha do JN, é publicado, e tenho uma colega nossa, que é a Sara Antunes de Oliveira, ainda estive no outro dia a falar com ela sobre isso, que me manda uma mensagem, pronto, disse uma data das neiras, não é? Filho e tal, já nos mestre todos e tal, parabéns. E eles estavam todos a saber onde é que eu estava. Andaram a saber por mim, pelo campus, lá na parte de cima, onde é que ele está, mas onde é que ele está escondido. E eu estava sentado no muro, na avenida, por trás da Espa e o Marco. Ainda por cima sentado, isso é bem mal ordem. Sempre sentado. E de repente, passado um bocadinho, pá, começa a aparecer o Tiago Petinga, da Lusa, começa a aparecer o Roriz, começa a aparecer o... Opá, cada jornal tinha lá mais ou menos um fotógrafo e tiveram que mandar 2,
Portanto, tiveram que chamar mais um para ali. Portanto, então deram um bocado da cabeça a mim e ao Marco, não é? Porque, pois, já nos estragaste o dia, e agora já me sentimos aqui tão Pá, firme. acontece. Uns dias uns, outros dias outros, né? Eu assim, olha, eu já tenho. Epá, se vocês conseguirem, epá, ótimo. Como é óbvio, depois os polícias foram Olha. ver. Exato. Depois vieram os polícias ver onde é que. Pá, começaram a perceber, mas de onde é que esta fotografia foi tirada? E de repente começam a ir todos ali à parte do varandinho, não é? Olha, estão ali eles os dois e tal, e não sei o que, olha, foram aqueles. Aqueles Pronto. bandidos, pá. Pronto. E foi interessante, foi giro, passámos uma tarde eu e o Marco. Praticamente já não fizemos mais nada, porque Pá, mas isso é ele já não daquelas se passou mais coisas. nada. Um dia consegues tu, outro dia É consegue verdade. outro. Pá, isto às vezes é uma questão de sorte. Olha, como tu estavas a dizer, de ter aquele feeling de ir para ali ou para o outro lado. É uma questão de Exatamente. sorte, muitas das vezes. Claro que essa sorte muitas das vezes tem que se procurar, Obviamente, e a questão é obviamente. assim: eu também só, É e estar isto no sítio certo à hora certa, ponto final. exatamente, eu também só consegui fazer esta imagem porque tinha liberdade para o fazer. Portanto, se eu estivesse ali sozinho, obviamente que eu nunca iria Tinhas que estar no arriscar outro ponto, a ir para claro. ali, tinha que estar lá em Tinhas que estar cima. no sítio mais óbvio, não é? Exatamente, portanto, como. Eu estava com o Álvaro, não é? Portanto, dava perfeitamente para um, assegurava, porque a parte mais fácil que é aquela, que é os advogados a chegarem, ou Sim. virem fumar um cigarro, ou irem ao É a café, parte óbvia, não é? Aquele sítio que onde se é tem que ali que estar. eles tinham que entrar e sair. E eu arrisquei, epá, correu-me bem, podia-me ter corrido mal e não ter feito nada, como é óbvio. Mas o ter também uma relação. Sempre me apoiou nas minhas decisões e sempre me deu autonomia e disse-me: Olha, se queres ir, se achas que é o melhor sítio é aquele, vai, vai, pá. Mas isso, atenção, além de ser essencial, eu acho que tem que ser óbvio, porque assim, quem está no terreno é É que que tem que sabe, sentir, não é quem exatamente. está na redação. Quem está na redação pode dar uma ideia, pode dar, mas quem está no Como terreno é que sente os movimentos, sente o que é que está a passar, epá, e toma a é óbvio. sua decisão, e muitas vezes em microssegundos, não é? Exatamente, é assim, eu acho que como sempre tive também essa abertura dos meus editores, do Reinaldo, do Leonardo e do António Simões, que na altura estava como editor de Sim. Porto também, eu sempre tive essa abertura e lembro-me perfeitamente que, Nuno, tu é que estás aí, tu é que decides o melhor sítio para estás. A ideia Exatamente. é que tu consigas ter a melhor imagem. Claro. Neste caso, essa imagem foi muito bem concebida e tive a sorte também, depois de ter concorrido ao Estação Imagem em 2016, que me deu um prémio na categoria de imagem do ano com essa fotografia. Portanto, Então, agora eu vou-te dizer, és um bandido, não me mandaste essa foto. pois não. Pois não, Pronto. mas podes ir ver ao site do Estação Imagem, nos prémios, na categoria, de 2016, está lá o nome e podes ver. E por acaso Ok. não esqueci-me, passou um completo. Olha, tens aqui o Pedro Oliveira, É dizer, além de um um excelente amigo meu. Obrigado, profissional, Pedro. o Nuno é um ser humano extraordinário, também concordo. O ambiente que cria à sua volta é o combustível para que em tudo o que se envolve obtenha sucesso. Espetacular. Obrigado, Pedro. Olha, com amigos assim é que vale a pena. É o meu padrinho, é o meu padrinho, é o meu padrinho. Boa, boa, boa. Muito bom. Mas sim, é assim, eu acho que eu lembro-me também, e tu tens aí também, depois se quiseres mostrar o trabalho de Calé, Sim, já lá vamos esse trabalho, que esse trabalho merece ali um tempinho extra para se falar. também foi uma questão de uma viagem, ponto, eu amanhã vou, acabou. E pronto, é um Já trabalho que. lá vamos falar nisso. Eu, entretanto, vou passar aqui umas imagens que tu me foste enviando. Aqui, vou mostrar primeiro aqui umas imagens do 1º de maio, que tu me mandaste. Foi deste ano, esse 1º de maio foi deste ano, em tempo de pandemia, como é óbvio, como vai dar Sim. A para perceber, ver. sim. Para ver as imagens depois. É um 1º de maio diferente, é um 1º de maio onde não Completamente. houve festa, um 1º de maio que há um distanciamento, que as pessoas mudaram um bocadinho
E eu mudei um bocadinho também a minha maneira de ver as coisas e de ver o meu, como é que eu fotografo. Pois é, eu ia perguntar, sentes que também tiveste de adaptar a forma de fotografar com estas situações? Tens de te adaptar por norma. Por exemplo, aqui no 1º de maio, não havia este espaço entre esta senhora e o lado direito e o seu lado esquerdo. Portanto, havia aqui centenas de pessoas junto a ela. Portanto, o teres uma imagem completamente limpa, não é? Onde teres as pessoas lá atrás em segundo plano, não é? Dá-te uma maneira mais difícil de criar uma imagem, porque antigamente havia muitas expressões, agora com a máscara também, Pois, acaba agora por criar não há. expressões, ela está a cantar o hino da CGTP, não é? E não se vê a expressão dela, não é? Portanto, há ali qualquer Pois. coisa que acaba. Portanto, temos que pegar por Vê-se outras mais a coisas. expressão corporal do que a facial, não é só? Sim, deixou de haver uma série de questões. Agora, como é que eu vou poder retratar isso? Como é que eu vou poder documentar? Vai ter que ser por gestos, vou ter que estar muito mais atento ao tipo de imagem que vou fazer, não é? E antigamente era muito mais fácil, portanto, numa manifestação tens 5 mil, 10 mil, 20 mil pessoas, não é? Portanto, basta andares ali no meio delas que Claro. vais fazer uma fotografia. Agora é um bocadinho diferente. Tu agora vais ter que procurar muito mais para ter uma fotografia. Portanto, eu equivalo isto mais ou menos, como é que eu ia dizer, ao trabalhar em rolo. Portanto, tu tens que pensar mais, tens Selecionar mais, né? Sim. que selecionar mais o que é que eu vou mostrar, o que é que eu preciso mostrar para que as pessoas no jornal amanhã vejam as minhas imagens, não é? Por exemplo, esta aqui, aqui a senhora que está a agarrar no cartaz tem luvas. Não é? Sim. É daquelas de latex. Depois tens o senhor de idade O que senhor está de sem idade com que está máscara, sem que está no máscara, banco, exatamente. não é? Depois tens mais duas pessoas com máscara, depois tens mais uma. Portanto, e aqui estava lá na saúde, estamos em tempo de pandemia, portanto, temos que refletir um bocadinho mais, Aqui os contrastes, não é? não é? Sobre o que é que Sim. estamos a fotografar, não é como estávamos há bocadinho a falar, não é chegar ali carregar no botão, Exatamente. é olhar, é pensar o que é que E é estamos a fazer. sentir, não é? Sentir um momento Exatamente. também. E conseguir passar aquilo que nós estamos a sentir, que às vezes é o mais Exatamente. Exatamente. difícil, não é? Que é uma coisa bastante importante, é tu mostrares o teu sentimento também nas imagens e mostrar um bocadinho da tua maneira, do teu estado de espírito, como é que tu estás a fotografar, não é? Pois. Porque, lá está, uma pessoa está muito bem disposta, vai olhar para umas coisas. Se calhar, se não tiver acordado bem disposto, se houve alguém que o irritou, no Completamente. trânsito, a imagem já vai ser diferente. Já não tem, já vamos olhar para as coisas de outra maneira. Sem dúvida. O estado de espírito é sempre muito importante, isso aí. Eu por norma, como adoro a fotografia, eu quando vou fotografar estou sempre bem disposto. Ou se estava mal disposto, quando começa a Passas fotografar, a estar bem disposto, sim. deixa de estar mal disposto e passa bem disposto. Porque eu, quando estou a fotografar, pá, acho que desaparece tudo de mim, portanto, todos os problemas, todas as Esquece os chatices, problemas, é isso que eu ia dizer, sim. desaparece tudo e concentro-me muito no meu trabalho. Sem dúvida. Isso Aquilo também sempre me aconteceu isso. Por muitos problemas que se tinha ou que se tem, quando começamos a olhar pela máquina, as coisas modificam, não é? Eu esqueço tudo, até porque já não é a primeira vez que me acontece. Quando estou a fotografar, às vezes perguntam: tiveste naquela manifestação, houve confusão com a polícia? E eu, houve? Olha, eu só vi aquilo que tinha Exatamente. no meu frame. Portanto, no meu enquadramento, ao lado, do lado esquerdo, do lado direito, desaparece-me tudo. Portanto, já tive situações complicadas Sim. onde, às vezes, já aconteceu a minha mãe, a minha mulher, olharem e estarem a ver na televisão, e estou lá eu no meio da confusão, e ligam-me: mas já viste onde é que tu estás? Estás no meio, mesmo no meio da confusão. Portanto, eu estou, olha, não dei por isso. Nem percebes, sim, completamente. Tens aqui o Eduardo Consigo Nascimento, me também um grande aperceber abraço. muito disso. O Eduardo, também meu colega de escola, professor.
está aqui também a dizer que é uma honra ter colegas com este gabarito. Segunda-feira lá estaremos novamente a espalhar magia. Exatamente, exatamente. Mas muito sim, é assim, eu lido muito com a máquina como a minha amiga, e o estar ali com uma máquina, a minha mulher chateia-me porque vamos de férias, vamos para qualquer lado e eu levo a máquina. E ao levar a máquina, o que acontece é que ela diz: mas tu levas a máquina e às vezes nem tiras fotografias. Eu não tiro porque não me interessou nada do que eu vi ali. Claro. Não vou tirar só por tirar. Só por tirar, sim. Vou de férias, levo um troll cheio de material com 70, 200, 24, 50. Mas tu sentes que estás em férias quando levas o material? Não, não, eu tenho que levar o material. Essa é a questão. Eu tenho que levar sempre o material, tenho que levar sempre a máquina. Consegues desligar o clique do trabalho e ligar o clique da fotografia de férias? Consigo, porque, como tu mostraste há bocadinho, há uma série de imagens que eu tenho que não são trabalho, são de lazer, são de fotografia de rua, são de fotografia de paisagem, que adoro fazer. Portanto, não tem que ser trabalho para um jornal, não é? Portanto, eu levo a máquina porque tenho que levar a máquina, porque sinto falta se não a levar. É uma parte de ti, não é? É uma parte de mim, sim, sem a menor dúvida disso, não é? Sim. O Vitor estava a dizer aí há bocadinho que na Assembleia. Sim, Sim, cadeias. na Assembleia não foi fácil também. Pedras a voarem e eu ali no meio e ver o Vitor a correr para um lado, ver o resto da malta a correr para o outro lado e eu ali no meio e as pedras a passarem-me ao lado. Pá, não calhou, não me acertou nenhuma, não é? Epá, isso aí é uma questão mesmo de sorte. Sorte, ponto. Estavas a falar dessas situações da fotografia quando vais de férias. Eu penso que estas fotos foram feitas quando estavas em férias, não foi? Não foi em férias, foi agora durante o confinamento. Durante o confinamento, eu estive a dar aulas por telescola, como 99,9999% de pessoas, e aproveitei. É a minha família, é as minhas pessoas. Depois registando as tradições da tua isto terra. São tradições. Isto são tradições que são ainda da aldeia. Aqui no caso, estamos a fazer alheiras. E este convívio que na aldeia se consegue ter, não é? É espetacular. E então eu disse: não, se vocês vão fazer, eu tenho que estar lá para documentar isto. Claro, Portanto, claro. não é. Não sentes que é estranho estares a documentar ou a fazer uma reportagem com a própria família? Sentes que é diferente? Sim, claro que é diferente, não é? Portanto, obviamente que o ambiente ali acaba por ser, primeiro, é mais descontraído. Portanto, elas já sabem que eu tenho uma máquina, portanto, não há aquela inibição, não é? E eu estou ali, estou a brincar com elas, estou a falar, estamos a rir, estamos na palhaçada, como se costuma dizer, não é? E as coisas fluem muito mais depressa. Se calhar, se fosse uma pessoa que eu não conheço tão bem, não é? Portanto, eu tinha que ir com mais cuidado, tinha que estar a ver as coisas de outra maneira. Aqui acaba por ser muito mais fácil. Obviamente que, por norma, não é uma coisa que eu faça regularmente, que é colocar imagens da minha família, não é? Pronto, porque é uma parte mais privada, mas achei que isto é uma tradição que mais, sei lá, 10 anos, provavelmente, e vai acabar, o fazer as alheiras em casa. Não, é como muitos miúdos da cidade, e tal, de onde é que vem o leite? Ah, vem do supermercado. Não, não vai. Exatamente, exatamente. Isto é uma tradição que vai acabar. É uma tradição que vai acabar, como muitos outros que existem nas aldeias, que já acabaram, não é? Os jogos tradicionais, eu lembro-me perfeitamente, miúdo, fazer o jogo da saca, o jogo da bilharda e outras coisas que se deixaram de fazer. Porque agora os miúdos é o telemóvel, é o computador, é os jogos. Sim, Antigamente sem não havia. dúvida. E acho que isto foi uma das coisas que eu passei lá, que me soube pela vida, não é?
quase meio ano. Principalmente depois a parte seguinte que é provar, não é? Exatamente, este mesmo. Soube pela vida porque consegui fazer aquilo que nunca, já há muitos anos não tenho oportunidade. Porquê? Porque estas coisas são feitas em alturas específicas, não é? Portanto, eu não posso fazer alheiras no verão, tem que ser no inverno, não é? Claro. Tem que ter secas ao fumeiro, a lenha tem que ser uma lenha específica, não pode ser uma lenha qualquer, porque senão os enchidos vão azedar. Portanto, há uma série de coisas que é espetacular quando nós nos lembramos de pequenos, e eu tenho 43 anos, não é? Portanto, eu vivi em Trás-os-Montes dos 3 meses aos 7 anos. E depois só ia lá uma vez por ano, no verão. Não é? Pois. O verão é calor, é outras coisas que eu passava até, passei até aos 7 anos que não passei, e passei agora, portanto, nesta altura do confinamento. Olha, tens aqui o Eduardo a dizer as melhores rápidas para o indicador. Já agora queres contar rapidamente o que é que se passou? É armada em dinheiro e quando corre mal, corre mal. Pronto, é mais uma razão que, como costuma dizer, cada macaco no seu galho, não é? Exatamente. Cozinheiro é cozinheiro, fotógrafo é fotógrafo. E agora estás tramado, porque esse dedo faz falta para fotografar. Lá está, agora torna-se um bocadinho mais fácil com o digital, porque podemos mudar os botões de sítio. Pois. Não é? Portanto, temos essa vantagem. Se fosse com uma máquina a rolo, olha, tínhamos que andar ali com as mãos trocadas para fazer uma série de coisas. Olha, ele está a dizer que este homem foi passar férias, entre aspas, claro, no campo de refugiados e chegou inteiro para colher os prémios. Sim, já vamos falar sobre esse trabalho, que esse trabalho depois, eu acompanhei também. Em casa. Pois. Já vamos falar sobre esse trabalho que é fantástico. Mas, entretanto, vou mostrar aqui uma pasta que tu me mandaste, que dizia confinamento. Isto também, estas fotos é da tua família também? Eu julgo que sim. Isso foi na altura. Eu estou a fazer um dois em um. Vou fazer uma aula para os meus alunos. Ok. E acabo por lhes fazer umas fotografias. Aqui é a minha mãe, a minha filha, e depois aparece a minha mulher. E então o que é que eu optei? Estar em casa a dar aulas de fotografia é muito complicado. Sim. É muito complicado porque, pá, a fotografia requer rua, requer outro ambiente. Então, o que é que eu vou fazer? Então, pedi à minha mãe, à minha mulher e à minha filha: olha, já que vamos arredar de mudar aqui a sala, isto é na sala. Vamos mudar aqui a sala, vamos tirar a mesa daqui, vamos meter a mesa a um canto, o sofá também, a televisão, e eu vou-vos fazer aqui umas fotografias para mostrar depois aos meus alunos, para eles também criarem um bocadinho, e que podem fazer em casa algumas coisas simples. Exatamente. Isto é com luz contínua. Eu tenho aqui são estes LEDs que eu utilizo que utilizei para fazer isto, não é luz de flash, não é nada disso, e que dá, podemos brincar um bocadinho, podemos ser criativos e mudar um bocadinho, mesmo dentro de casa, a nossa imagem, não é? Sem dúvida. Aliás, houve muita gente que, uns que iniciaram na fotografia, outros que já sabiam fotografar, mas que durante a pandemia a fotografia foi um excelente companheiro. Para não atrofiarmos, não é? Em casa. Exatamente. Eu aqui, o que utilizei aí numa outra imagem, se vê aquelas luzes azuis e brancas. Sim, já lá vou voltar. Que é uma luz de árvore de Natal. Uhum. Criamos esse efeito. A outra fotografia anterior era uma moldura de um quadro que eu tinha aqui em casa e que borrifei com um bocadinho de água, com cola e vinagre, para dar essa textura. Aqui é uma mesa que eu tenho, tipo uma cartolina, pronto, faz o efeito de um espelho. Portanto, são coisas que nós conseguimos ter em casa, e que conseguimos... No fundo é puxar pela imaginação, não é?
Exato, aqui são, tenho três ou quatro LEDs destes, coloquei um bocadinho de um tecido azul para lhe dar o reflexo ali na parte do cabelo. Portanto, certo. E vamos pensando o que é que vamos fazer, uma outra luz lá para trás, para o fundo. Isto é uma parede normal em casa. Aqui a minha mulher está sentada. No fundo é fazer experiências e ver o que é que resulta, o que é que não resulta, não é? E depois é tentar mostrar, isto foi mais para os meus alunos, e tentar mostrar, olha, com 10, 15 minutos nós conseguimos brincar e conseguimos fazer uma coisa totalmente diferente com luzes de árvore de Natal, com LEDs, com luz contínua, que são super baratos. Este LED no eBay custou-me 5€. Percebes? Epá, são coisas super baratas que nós podemos construir em casa para fazer este tipo de trabalhos. Não precisamos de grandes estúdios, não precisamos de nada disso, para fazer uma boa fotografia ou uma fotografia interessante. Aqui estas luzes estavas a falar, não é? Exatamente. São luzes de Natal, que aquilo tinha ia mudando de cor, e eu queria o azul para contrastar lá com o fundo, que tinha uma luz azul, pronto, e escolhia o temporizador da luz para ir ao azul, e era quando disparava. Portanto, e deu para brincar, deu para fazer umas coisas interessantes em casa. Não, sem dúvida, isto foi um período em que tivemos mesmo que nos reinventar em várias situações. Sim, muito. E aqui foi uma excelente forma de reinventares e de conseguires dar uma aula online, que não seja só estares ali a falar, não é? E só mostrar slides ou PowerPoint. É que é muito complicado, é que é muito complicado nesta área da fotografia, nós, se não formos para a rua, não é? Termos ideias para construir dentro de quatro paredes. É muito complicado nós conseguirmos criar uma vez, conseguimos criar duas, mas à terceira, o que é que vamos fazer mais? E este processo de criação, começou aqui, não é? Porque eu não conseguia, os meus alunos não podiam sair à rua, como eu podia, por ser jornalista, não é? Ainda saí várias vezes, mas os meus alunos não podiam. E então, é difícil tu estares a dar um módulo, por exemplo, de retrato, não é? Ou fotografia criativa, por exemplo, e dizer: então, e agora? Como é que nós vamos fazer isto? Como é que vocês vão fotografar? Não é? E então optei por: olha, eu vou fazer uns retratos e vocês vão ver aqui, como é que eu vou fazer, este trabalho. Portanto, e foi uma aula assim, onde E interagimos nessa todos. altura desafiaste eles também para fazerem o mesmo, Sim, em cada caso. alguns fizeram, sim. Por acaso não tenho aqui alguns, não tenho aqui trabalhos deles aqui no coisa, está tudo lá Não, na escola. não, não interessa, Mas sim, interessa alguns é, fizeram, eles fizeram também, puxaram também pela criatividade, não é? exatamente, e tiraram ideias para Boa. fazer trabalhos deles, Boa, isso é autónomos, fabuloso. que acaba sempre por. Há um aluno que fez um trabalho brilhante, por exemplo, no módulo de fotografia de retrato, está brilhante. O trabalho criativo, jogou com imagens, de recorte, tiradas em fotografia, e depois recortou no computador imagens dele, e depois fez montagens, e o trabalho está belíssimo mesmo. Espetáculo, espetáculo. E Tens aqui isto. o Carlos Costa também a dizer grande Exato. Nuno. Ele Isto. não é muito grande, vai ser muito alto, mas Não, pronto. não, sou baixinho, sou baixinho, sou baixinho. Mas sim, é interessante poder dar isto, e depois também ter uma retribuição, dos meus alunos, não é? Portanto, Sim. do que é que eu lhes ensinei, não é? Não é ensinar, eu não gosto de dizer ensinar, eu gosto de dizer, ajudá-los a criar. E a criação é deles, são eles, eu dou-lhes No fundo, luzes. partilhas conhecimento e depois eles Exatamente. têm que fazer alguma coisa com ele, não é? Dou-lhes instrumentos para que eles possam evoluir no, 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 na área da fotografia. Já agora diz-me uma coisa, Nuno. Costumas seguir, portanto, tens os teus alunos, depois uns seguem a carreira de fotógrafo, outros não, eventualmente, e tu costumas seguir, os passos que eles estão a seguir? Sim, é assim, eu por norma não os adiciono no Facebook ou no Instagram, não os adiciono durante os 3 anos.
no final do ano, sim, adiciono-os, mostro-lhes os trabalhos que eu faço, que tenho no Instagram e no Facebook, mas não os adiciono, tenho as duas contas, são contas privadas, mas depois no terceiro ano sim, e às vezes trocamos impressões e às vezes há alunos que me mandam e-mails e que me mandam mensagens para o telemóvel para falarmos sobre, professor, o que é que acha disto, acha que este trabalho está bem, não está, portanto, e depois dá essa situação. E dá gozo, porque nós, ali na escola, o curso, como é um curso profissional, no terceiro ano eles têm que fazer uma prova de aptidão, portanto, que é o que nós chamamos a PAP, portanto, que é o trabalho final do curso. E houve um ano, foi há dois, se não estou em erro, uma aluna minha fez-me uma proposta de PAP, a mim e aos meus colegas da fotografia, que ela queria falar sobre sentimentos de bulimia, anorexia, doenças na parte psicológica que não é fácil documentar. E eu tive o gosto de ajudar a fazer esse trabalho, e foi um trabalho belíssimo eu acho que tenho ali, depois se quiseres posso ir buscar, porque ela imprimiu aquilo em revista e o trabalho ficou delicioso, e ela concebeu a ideia toda e depois conseguimos os dois, com mais a ajuda de outra colega, pôr aquela ideia dela na parte psicológica, não é? Em prática e em imagem, e o trabalho ficou belíssimo. Espetacular. Olha, eu vou voltar aqui um bocadinho atrás no tempo, estavas a falar aqui um bocado de pandemia e tal, mas para mostrar este trabalho que foi dos festejos do Benfica em 2018, certo? Há aqui duas questões que eu te quero colocar. Uma é um bocado na brincadeira, mas primeiro quero perguntar, estas fotos estão a preto e branco. Porquê que estas fotos estão a preto e branco? É assim, a foto original está a cores. A foto original está a cores. Eu achei que, obviamente que eu aqui estava a fazer o trabalho para o jornal, e obviamente para o jornal as fotografias foram. Sim, claro. É óbvio. Mas depois, eu por norma tenho um vício que é, depois de eu fazer um trabalho, passado algum tempo eu vou ver o meu arquivo. Sim. Vou ver o que é que tenho, vou ver, apetece-me pôr alguma coisa que já fiz, não quero pôr uma coisa nova agora, ou porque não tive tempo de sequer fotografar, porque aparecem outras coisas. E fui buscar estas imagens na altura, passado algum tempo, e coloquei-as a preto e branco, e comecei a ver, mas isto até funciona a preto e branco. Conseguimos perceber que há aqui qualquer coisa e que o que há aqui, mesmo a preto e branco, dá para perceber o que é. Portanto, não precisamos ter o vermelho, não precisamos ter o azul, não precisamos ter a própria fotografia diz tudo, não é? Temos aqui a camisola, temos aqui o campeonato que é o 36º, temos ali o Hotel Fénix, não é? Temos ali, vê-se ali um bocadinho da estátua por trás, aqui o Feier, portanto, não precisa de ser a cores. E optei por colocar estas, tenho as originais, como é óbvio, a cores, mas coloquei e achei, comecei a trabalhar. Sentes que é preto e branco as fotos ganham mais alma? Não, não acho. É assim, apesar de eu já utilizar agora mais o preto e branco, mas tive muitos anos sem, a não ser na altura do rolo, não é? Que fotografava a preto e branco, como sim, é sim, óbvio. Sim. De resto, eu sempre fotografei a cores. E agora voltei outra vez a experimentar o ir buscar da cor o preto e branco. Obviamente que temos uma vantagem muito grande agora com estas máquinas novas, digitais, né? Que eu posso fotografar em RAW e colocar logo o simulador de preto e branco Certo. e depois vejo o efeito que
tenho na imagem e funciona muito bem. Não funciona, pá, tenho o original em RAW, não é? Portanto, a cores e que posso sempre utilizar, não é? Portanto, não, mas sempre quis experimentar, sempre quis, gosto de fazer experiências de imagem, de cor, como viste aquelas, por exemplo, do 1º de Maio, tem um filtro mais azulado e esverdeado, portanto, gosto de experimentar para mim, para trabalhos meus, para fotos que não vão para os jornais, como é óbvio, a não ser que seja um trabalho autoral, não é? E que seja aí já é diferente e já funcionam as coisas de outra maneira. Não, é que é engraçado, eu quando abri esta pasta, quando tu me enviaste, eu comecei a olhar para aquela primeira foto do que saiu do Marquês, e fiquei assim a pensar, pá, mas falta aqui o vermelho, falta aqui as cores, mas depois conforme fui olhando com mais atenção e fui passando as fotos, também concordei contigo, faz sentido, as imagens funcionam muito bem, e lá está, eu estava a te perguntar se tu sentias que tinham mais alma ou não, mas eu sinto que consegue-se ver mais qualquer coisa. Eu acho que nós ficamos mais naqueles pontos, quando há estas situações, na minha maneira de ver, lá está, é o que eu sinto. Eu, por exemplo, se esta imagem a cores, ali do lado, ao lado do autocarro, do lado direito, há vários very lights ali com luzes vermelhas, e claro, o meu olhar distrai-me para ali. Distrai-se, exatamente. Eu aqui, o meu olhar vai para o jogador do Benfica que tem a taça na mão, no autocarro, portanto, vai logo para ali, portanto, acabas por te distrair menos e focar-te mais em alguns pontos, não é? Apesar de o preto e branco deve ser e tem que ser muito bem trabalhado para ser uma imagem que realmente chama a atenção, porque fazer o preto e branco cru, de chegar como eu já vi, por exemplo, às vezes os meus alunos, professor, podemos pôr isto a preto e branco? Então ponha lá, pronto, ele põe a preto e branco porque carrega num botão, pois, ou carrega no Photoshop, pois, carrega no preto e branco, pronto. Não, mas isto não é preto e branco, a imagem ainda tem que ser mais trabalhada para realçar certas determinadas coisas, portanto, não, e aquela coisa, o porquê, né? Porquê que só por aparecer? Exatamente, branco, não é? porque é que passas uma imagem que é a cores, não é? A preto e branco. Tem que ter algum sentido. Eu aqui quis-me abstrair mais do meu ambiente e focar-me mais naquele espaço que está ali mais perto de mim, que é aqui no caso desta da taça, nos outros daqueles dois ou três adeptos que estão ali muito próximos de mim, e na imagem a cores há uma série de coisas ali à volta que vão acabar por, obviamente, chama-me a atenção o adepto, mas vai-me distrair. Completamente. A outra questão, que era em tom de brincadeira, tu és do Porto, não és? Exatamente. Mas não é a minha questão em tom de brincadeira era se querias abafar ali as cores do Benfica, mas não, é só uma provocação. Não, não, porque brincámos várias vezes durante os anos todos que eu trabalhei ali no DN, todos os meus colegas da fotografia, e não só, sabiam que eu sou do Porto, e sempre que havia, e o Benfica ganhou durante uma série de tempo os campeonatos, e eu era sempre um dos que ia, e eu até lhe dizia, pá, mas vocês, isto é castigo que me estão a dar por eu ir, mas não, eu não ia por castigo, ia porque gostava, porque me dava prazer estar a fotografar e estar no meio de confusão, e então quando as coisas descambavam, às vezes para o torto, eu tinha que estar ali, eu só me sentia bem com adrenalina, não é? Eu estou a rir aqui do comentário do Marco. Eu não entrei por aí, mas tu não perdoas, Alfa. Não. Não, mas sim. Não, é só uma provocação que eu não sou faccioso. Claro, eu estive na festa do Sporting, Marco, parabéns pelo teu Sporting, mereceram. Exato. Estive nas eleições do Sporting, digo, estive na confusão de Alcochete, estive na confusão do Benfica, mas dá-me gozo, é assim, obviamente, lá está, há muitas pessoas que me perguntam, mas não tens medo? Tenho, claro que sim,
tenho consciência de que vou para ali e posso correr um risco, não é? Posso levar com uma pedra, eu lembro-me da Assembleia. Mas sabes que eu pelo menos penso assim, eu tenho esses receios, com os momentos antes de começar a reportagem. Quando começa a reportagem, epá, isso passa tudo. Eu estou tão concentrado, isso também deve acontecer, estou tão concentrado a tentar recolher as melhores imagens, claro que o resto passa-me ao lado. Há coisas, é assim, eu brinco, mas era uma das coisas que eu adorava fazer, é assim, nunca experimentei fazê-lo, mas era fotografia de guerra. Olha, já somos dois. Sempre sabes foi. Eu costumo dizer que já fiz um bocadinho de tudo, menos fotografia de guerra. Pronto, nunca fiz, gostava de poder fazer, a minha mãe, a minha mulher... Mas é maluco, agora vais-te meter ali no meio, bombas a sair de um lado para o outro, não sabem onde é que... mas sempre foi uma das coisas que eu gostava de fazer, que nunca tive obviamente não por haver uma guerra, mas claro que sim. Tipo de fotografia que era. Exatamente, e para documentar o que é que está a acontecer. Sim. E lembro-me na Ucrânia, ver imagens na Ucrânia, quando houve aquela situação gravíssima lá o que os fotógrafos sofreram e foram censurados por causa disso. O Ires, por exemplo, não é uma questão de guerra, mas é quase, por exemplo, o Ires à Coreia do Norte, de levares uma máquina fotográfica, não é? Portanto, agora, era uma das coisas que eu sempre gostava de fazer, e se calhar, sim, daí também aquele trabalho de Calais puxou muito para esse tipo de imagens, não é? Sim, e vamos falar disso a seguir. Agora, claro que, é assim, aqui nós estamos, como eu costumo dizer, nas sete quintas, não é? Aqui a violência é nenhuma em comparação... É soft, com, é muito soft, não é? Comparado com aquilo que se vê lá fora. Exato, é assim, eu por exemplo, eu falo para mim, já fui agredido, sim, na rua, no meio de uma manifestação, porque não queriam uma fotografia, naquela questão, quando lembro-me quando foi aquela confusão com o Bruno Carvalho e com o Varandas, que deu a eleição ao Varandas, portanto eu lembro-me que levei com uma grade daquelas enormes nas costas, portanto, levei com garrafas nas pernas, mas sim, é complicado, mas epá, não... Se formos a comparar com a Síria, com o Afeganistão, nem é preciso irmos ir tão longe, vamos a Israel, não é? Portanto, que é uma civilização, não é? Portanto, olha, o Marco está aqui com uma provocação, mas se tentas dizer que a praia cheia de alfeira está para ver tudo. Claro que sim. Exatamente. E olha, correr na areia não é fácil. Mas a questão é essa, é... O Marco tem razão em certas determinadas coisas, mas... Eu desde que entrei para o DN, para o JN, eu praticamente, a minha 70-200 é mesmo em último recurso. Eu por norma... Está mais em cima do acontecimento, não é? Mais em cima, eu por norma fotografo. Tenho as minhas lentes da Fuji e a minha máquina. É uma 20, que é uma 14 no meu sensor, é uma 20. Sim. É uma 35, que é uma 50. E é uma 56, que é uma 85. Este é o meu kit, é o que eu utilizo regularmente para trabalhar. Depois, ando, sim, com a 70-200. Antes queres uma foto mais próxima, corres. Corro e estou lá em cima. Exatamente. E tenho que estar lá em cima, obviamente, há situações que têm que ser com uma 70-200, não é? Portanto, por isso é que tu estás magro, pá, fartas de correr. Eu lembro-me, por exemplo, de ir para um bairro social, tinha havido lá problemas com eles e com a polícia, não é? Uhum. Onde temos um cordão policial, onde não passas dali para dentro, não é? Portanto, claro. E não tens hipótese, portanto, vai ter que ter mesmo de 70-200, não é? Portanto, mas se puder entrar, não é? Entro e claro. Vou lá e tento ir ao sítio. Claro, é perigoso, não digo que não, mas pá, essa adrenalina também me dá muito gozo em poder ir. Sim. Tu estavas a falar da fotografia de guerra, não sei se viste, se não viste, depois convido-te a ver, e a todos os que também nos estão a assistir. Eu fiz aqui uma live com o Ângelo Lucas e com o Carlos Pinota, o Ângelo Lucas, fotógrafo, Carlos Pinota, câmara da RTP, sobre a imagem de guerra e os bastidores da imagem de guerra, e realmente é assim,
O Ângelo já se deixou dessas andanças, mas o Carlos de vez em quando é sim, chamado vai. De pai. E percebe-se ali que realmente há situações que não são nada fáceis. E situações que não são nada fáceis, penso eu que se calhar como algumas que tu passaste em Calais. Eu vou passar aqui o vídeo. Nós temos estado a falar um bocadinho de Calais. Queres falar um bocadinho sobre o que é que foi este projeto? Olha, como é que começou isto? Olha, deu-te na cabeça e foste para lá? Foi. Já agora, para quem não sabe, Calais é um campo de refugiados, certo? Era, agora já não é. Já, já não é? Já acabou? Já deixou de existir. Isto foi assim, eu estava aqui em casa e sempre disse à minha mulher, pá, eu preciso de fazer qualquer coisa minha, qualquer projeto meu, eu tenho que arrancar para ir para qualquer lado. E de repente estou a ouvir o presidente francês a falar nas notícias e a falar sobre o quê? Sobre o campo de refugiados Já ia agora, acabar. desculpa, enquanto vais falando, eu vou passando o vídeo que tu me mandaste, Está bem. que tem aqui algumas imagens da exposição que tu fizeste, não é? Mas já A falando da exposição que eu exposição. fiz também. E então eu vejo aquilo e digo para a minha mulher: olha, eu daqui a 2 dias vou para Calais. E ela, vais? E eu vou, olha, vou reservar agora a viagem, ver como é que vou fazer. Vou entrar em contacto com algumas ONGs, mas daqui a 2 dias eu vou-me embora, vou para Calais fazer o fim do campo de refugiados. E comecei a procurar, encontrei algumas ONGs, encontrei algumas pessoas portuguesas que estavam lá como voluntárias. Consegui arranjar uma ONG que, no princípio, me conseguia arranjar estadia. Depois tivemos ali uma pequena complicação, mas o diretor dessa ONG foi brutal e conseguiu-me, levou-me para a casa dele, que era fora de Calais, e eu fiquei a dormir em casa dele. Emprestou-me um carro para eu ir todos os dias de casa dele para Calais, e poder sair à hora que quisesse. Pronto. E depois. Foi conhecer lá e, entretanto, no dia antes de ir, é curioso, porque estava no Facebook e de repente o Rui Duarte Silva, que é um fotojornalista do Expresso do Porto, que está no Porto, de repente eu vejo, mas Rui, mando-lhe uma mensagem: Rui, tu estás em Calais? E ele: estou, cheguei ontem. É pá, vou para aí amanhã. Portanto, ia estar, lá está, o Rui estava de férias, meteu Pois. férias para ir para Calais. E só passou lá uma semana. Eu passei lá 21 dias. Portanto, todos os dias, eu entrava no campo por volta das 7, 8 da manhã, 9, mais tardar, e saía de lá 1, 2, 3, 4, 5 da manhã, cheguei a dormir no carro, porque não valia a pena estar a ir dormir para depois voltar no outro Sim. dia, e aquilo estava a haver imensas confusões lá com a polícia e com uma série de migrantes, e pronto, e deu-me um imenso gozo, um imenso prazer poder mostrar o que é que se passa na Europa, num campo que era o maior campo da Europa de refugiados, portanto, porque queriam entrar pura e simplesmente para ir para a Inglaterra, não é? Certo. Portanto, mas foi o trabalho que mais gozo, mais entusiasmo deu, porque eu todos os dias e fiz amigos migrantes, alguns da Eritreia, outros do Sudão, com quem ainda falo, e que estão bem e que conseguiram É pá, isso é estabilidade, espetacular. não é? Tanto e que conseguiram endireitar as vidas, uns em França, outros na Alemanha, outros conseguiram ir para a Inglaterra. Portanto, e lá está, esta é a última imagem, a penúltima imagem, que é uma mala da Europa, portanto, estamos na Europa, não é? Exatamente. E depois também ter recebido o prémio com uma das fotografias do Sindicato de Jornalistas e do Parlamento Europeu, da Comunidade Europeia, há 2 anos. Foi com uma destas imagens, que foi espetacular, porque pronto, viu-se depois, mais tarde, o meu trabalho
a ser reconhecido em, a nível internacional, a nível de instâncias que muitas das vezes podiam ajudar mais do que o que ajudam, não é? Sim, sem dúvida. E pronto, e entretanto, ano passado também tive o prazer de ser convidado na terra dos meus pais, em Sambado, Alfândega da Fé, para fazer a exposição com este trabalho. Foram 20 imagens que eu selecionei para a exposição. Algumas estão aí neste vídeo, outras estão na pasta, que são Sim. 20, que estão na outra pasta que tu tens aí também, Vou já mostrar a seguir. que relata um bocadinho o dia a dia num campo de refugiados, onde há perigos, onde há situações complicadas, onde as pessoas vivem mal, mas mesmo assim ainda se via bastantes sorrisos no campo. As pessoas, eu olhava, às vezes punha-me a pensar: poça, eu vivo num país espetacular, com sol o ano inteiro, e vejo estas pessoas que fugiram, muitas delas, da guerra, não é? E que estão aqui para uma vida melhor. E ainda mesmo assim ainda estão com um sorriso na cara. Portanto, É verdade. foi N histórias que eu passei ali que são, vão ficar completamente para o resto da vida, de migrantes, de histórias deles, histórias comigo e com eles, que estive ali, de um deles que é do Sudão, que teve fugido da ditadura. Esta é a imagem que ganhou o prémio no sindicato, e do Parlamento Europeu. E depois ele foi de propósito comprar comida e convidou-me, a mais uma voluntária portuguesa, que foi ela que me apresentou a ele, porque fazia questão de nós irmos almoçar à tenda, à barraca, não há um termo muito, muito específico, não é? Sim, Portanto, ele ia comprar comida, ah, eu isso é dizia-lhe: tão não, bom, pá. não vais, não, mas tens mais necessidades que eu, e tu vais comprar para me ofereceres a mim um Isso é almoço. fabuloso, é pá, uma pessoa que não tem praticamente nada e Exato. E consegue aí, mesmo assim fazer essa partilha claro que é sim, e sempre espetacular. com um sorriso sempre disponível. Há uma imagem aí que é eles a cozinharem, que é nesse dia que eu fui lá fazer almoçar com eles. Esta Sim. imagem é curiosa, porque isto é já no final do campo, uma série de migrantes que já são obrigados a sair do campo, e entretanto há um jornal francês dali, que viu esta imagem, de partilha, através de partilha, através de partilha, através de partilha, e chegou a mim e diz-me: olha, nós somos um jornal francês aqui de Calais, vimos esta imagem, não queremos roubar, podes nos vender esta imagem? Pá, e então fizeram capa do jornal francês com esta imagem, não está ao baixo, está ao alto, Sim. mas pá, lá está, é aquilo que vale a pena no jornalismo, não Tu é? nessa Portanto, altura sentiste que valeu a pena claro que sim, claro teres que sim, ido para lá. claro que sim, claro que sim, Olha, valeu. eu subscrevo aqui o que o Marco estava a dizer e que o David também está a dizer, e já agora um abraço também para o David, que ele chegou agora. Não, obrigado. Grande trabalho, pá, eu subscrevo estas palavras. Eu acompanhei, tu ias, eu lembro-me que tu ias de vez em quando partilhando nas redes sociais, Sim. quando lá estavas, e eu ia acompanhando e realmente estavas a fazer um trabalho excelente. E eu quando vi as primeiras imagens pensei, o que é que este maluco anda a fazer? Não é? Exato. Epá. Muita gente não sabia, Sim. muitas pessoas não sabiam, de repente começam a ver: mas onde é que ele está? Mas o que é isto? Exatamente, Não é? exatamente. Aliás, eu também não sabia e depois fui pesquisar Exato. e percebi o que é que tu estavas a fazer. Epá, e realmente grande trabalho. Tu sentiste em alguma altura, sentiste intimidado, sentiste Nada, nada. Nunca, sempre foste bem nunca. recebido? Sempre fui bem recebido. É assim, assistia O que é que coisas. acontecia quando tu mostravas a máquina? É assim, eu tinha, lá está, eu na altura que fui para aqui, eu levei a Canon,
com duas lentes, uma 70-200, lá está, aquilo que estávamos a falar há bocadinho, não sei o que é que vou apanhar, não é? Claro. E uma 24. E depois tinha uma Fuji, uma X-Pro2, apenas com uma lente, uma 50. E 90% do meu trabalho é tudo feito com a Fuji. Porquê? Uhum. Porque é uma máquina mais discreta, é uma máquina que eu andava sempre com ela aqui, a tiracolo, sempre aqui, no peito. E os migrantes olhavam e não sentiam intimidades, como, por exemplo, quando apareceu o pessoal da Reuters, da France Press, da Getty, portanto, que vinham com duas máquinas, uma 70-200 numa, uma 24-70 noutra. E portanto, se calhar com uma 400 agarrada. Não é? Portanto, mas atenção que eu, por exemplo, de eu passar tantas horas dentro do campo, muitos dos migrantes já me conheciam. Porquê? Porque as agências iam lá quando era necessário. Sim. Não é? Iam lá, estavam lá durante 2 horas, iam-se embora. Pois, se calhar iam lá quando havia assim um incêndio ou uma coisa deste género, não é? Por exemplo, isto é já mesmo no fim do campo, eu já digo o motivo deste incêndio. Okay. Okay. Mas como eles só iam lá esporadicamente, o que é que acontecia era que eles não tinham ligação com os migrantes. Portanto, certo. Tanto é, por exemplo, eu vou-te dizer que a BBC, não é? Que é a maior empresa de televisão da Europa e uma das maiores do mundo, não é? Foram expulsos do campo por os migrantes. A sério? Porquê? Porque eles entravam ali como se aquilo fosse tudo deles. Portanto, pá, só a equipa, só a equipa. Ou seja, não mostravam respeito, era isso? Nada, nada, nenhum. Portanto, eles chegavam ali, viam um migrante numa tenda, saca da câmara gigantona, eram, tinham 6 ou 7 pessoas para fazer a produção e nem pediam licença, era sempre aliás para nos assaltarem. Uhum. E eu tranquilo, tanto, na boa, pá, falava com as pessoas, perguntava-lhe se estava tudo bem, quem era, dizia quem eu era, de onde é que era. Portanto, depois lá está aquelas histórias maravilhosas que nós podemos dizer é que temos grandes embaixadores de Portugal. Epá, independentemente deles serem quem são, mas o Ronaldo, eu dizia que era português, Ronaldo, ponto, Mourinho, ponto, epá, e isso abriu muito, mesmo muito, muitas portas neste campo, porque eles iam, havia um migrante que era um miúdo, era, epá, tinha 15, 16 anos, não tinha mais que isso, que me dizia conheci-o, começámos a falar, e quando ele soube que eu era português, Ronaldo, a primeira coisa que vem, não é? E então, sim. A partir de, como ele não conseguia dizer o meu nome, Nuno, o soltrar as letras e o sim. nome era-lhe mais difícil, ele chamava-me Madeira. Há uma porque Madeira. Porque é da Ilha da Madeira do Ronaldo. Exatamente. Era mais fácil para ele pronunciar isso. Campo, eu ia no meio do campo, numa das ruas, olha, naquela está aquele rapaz com a mala, e de repente começa a ouvir lá atrás ele a gritar, ó Madeira, ó Madeira, come here, e eu de repente olho para trás e era ele, veio, deu-me um abraço, olha, vamos ali à minha tenda para comeres um doce, um bolo tradicional do Sudão. Pá, e eu quando cheguei ali, aquilo eram os nossos sonhos de Natal. A sério? Aquela massa frita que nós fazemos no Natal, não é? Sim, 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 sim. Era o que eles têm como um doce tradicional do Sudão. Portanto, pá, e o ser convidado, não é? O ir atrás de mim, a correr, pedir, pá, passar por mim, quer lá saber. Não, claro, não. Claro. Bom, mas essa ligação foi espetacular entre eles. Epá, isso é tão bom. É tão bom ter esse reconhecimento. Isso é um reconhecimento, no fundo, que estás a ter ali. É porque eu pedia, eu chegava ali e dizia, olha, eu sou jornalista, eu sou fotojornalista, estou aqui para fazer o que vocês sentem, o que vocês estão a passar e o que está a acontecer ou o que vai acontecer agora com o complemento do campo. E dizias, olha, posso-vos fotografar? Pá, havia alturas que sim. Em que língua é que tu comunicavas com eles? Inglês. Em inglês? Inglês. E todos eles em inglês? 99, a não ser havia ali pessoal do Sudão e da Eritreia que ia para o francês. Portanto, o meu francês não era o melhor, então, como eles
queriam ir para a Inglaterra, 99,9% dos que estavam ali queriam ir para a Inglaterra. Já tinham aqui mais ou menos preparados, não é? Já sabiam e tinham aulas ali, o campo, os voluntários tinham escolas para eles, montaram escolas. E assim, a única diferença ali de uma cidade eram as condições. Porque, olha, eles tinham restaurantes deles. Eu almoçava todos os dias lá dentro. Dentro do campo. Tinham uma discoteca dentro do campo. Tinham bares para miúdos até aos 16 anos, que era onde eles se divertiam. Tinham uma mesa de snooker, tinham matraquilhos, tinham essas coisas que os voluntários conseguiam angariar e que metiam ali. Estás a perceber? Portanto, olha, aqui esta imagem, são eles a cozinhar. Portanto, aqui do lado direito só se vê um bocado das mãos. É o Brahimi, que foi quem eu conheci melhor, que está a arranjar o frango. Depois, são dois colegas também do Sudão, que estão a fazer com leite e farinha, tipo, para ficar tipo pão ralado, estás a perceber? Sim, sim. Mas pronto, é uma farinha muito específica deles, que eles lá conseguiram arranjar. Mas as pessoas olhavam e diziam: é pá, Nuno, mas tu comeste isto, eles estão a fazer aquilo num balde de tinta. Epá, assim, epá, não morri, não apanhei nenhuma indigestão, não, nada. Epá, e a comida sabia deliciosamente. É pá, que espetáculo. Epá, este convívio, e tu repara, já viste como é que a tenda está feita, portanto, é com paus e com lonas. Sim. Depois tens no meio uma fogueira, uma coisa de metal, não é? Que eles lá conseguiram arranjar, e um tubo que passa pelo meio da lona. A chaminé, sim. A chaminé, portanto, aqueles incêndios, alguns que tu viste, eram descuidos, principalmente à noite. Certo. Tanto é que eu tentei dormir aqui, porque isto era, aqui onde, nesta imagem, era uma comunidade do Sudão. Eram 5 ou 6 tendas destas, onde eles dormiam. Eles conseguiam se meter assim juntos, para a proteção deles também. Claro. E eu tentei dormir lá, e o Brahim disse: é pá, Nuno, eu dou-te a minha cama, eu vou dormir lá para fora se for preciso, mas não te aconselho. Porquê? Pois. Porque o teu dormir é diferente do meu. Portanto, tu estás habituado a dormir numa casa onde tens paredes, onde tens uma porta, onde te sentes seguro. Aqui basta um incêndio e tu ficas aqui. E não, nem dás por conta, porque isto é tudo plástico, é tudo materiais inflamáveis, percebes? Portanto, e então ele vira-se e diz-me: epá, Nuno, tu podes dormir, mas não te aconselho. Epá. E realmente, depois de ver botijas de gás a passarem-me à frente da cabeça, porque rebentavam, porque os incêndios, pá, tu nem conseguias respirar, porque epá, é tudo plástico. O fumo é muito tóxico, não é? Muito tóxico. Houve situações ali que sim, eu senti medo, mas de resto, pá, não medo das pessoas, pá, andei sempre à vontade, não à vontadinha. Eu vou andar aqui um bocadinho para trás. Mesmo nestas situações em que há mais conflitos, não sentiste? Não, nada disso. Olha, aqui esta imagem, este rapaz do. Vai lá para trás, na outra anterior. Não, eu ia só mostrar esta aqui. Isto está aqui um bocadinho lento. Sim, as imagens começam a estar em alta resolução. Isto é tudo já no final mesmo, já eles, já, a polícia já tinha entrado dentro do campo. Certo. E aqui, por exemplo, nesta imagem é curioso, porque se reparaste, tens aqui uma data de bilhas de gás. Sim, não é? Sim. Mas eles, os migrantes, eram eles próprios que incendiavam as tendas no fim do campo. Ah, no fim do campo, ok. No fim, portanto, isto já, a polícia já tinha o campo completamente. E porquê é que eles faziam isso? Eles diziam que, é assim, se fomos nós a construir, não há de ser a polícia francesa a destruir. Ah, então, ok. Quando mas sendo orgulho, então. Tendas, quando saíam das tendas, eles punham, incendiavam. Epá, e eu lembro-me que. Exato, dormi de olhos abertos. E então, eu lembro-me, ao fundo, aqui ao pé deste poste, mais central.
há uma parte da estrada, e eu lembro-me de ir aí a passar e estar ali uma série de tendas a arder e passar uma bilha destas de gás um metro e meio da minha cabeça. E aí senti medo, porquê? Porque sempre que havia um incêndio, nós não sabíamos o que é que estava lá dentro. Claro. Foi a única altura destes 21 dias que eu lá estive, foi no final do campo que eu realmente senti medo de lá estar. Aqui, por exemplo, há um miúdo de 12, 13 anos, que era se calhar um dos miúdos mais rebeldes que eu conheci lá no campo, onde havia confusão. A sério? Estava sempre lá no meio. Aqui são eles a atirarem gás lacrimogéneo, a polícia para o campo, e eles a devolverem o gás lacrimogéneo para a polícia na autoestrada. Aqui à noite, é os incêndios que havia à noite. Aqui era eu estava só a tentar ir à tal foto que eu estava a falar, em que estava a ver ali um certo conflito, que eu penso que estou quase a lá chegar. Deixa eu ver. Pronto, isto os incêndios havia. Depois, no final do campo, no final do campo, acontecia, era, havia ali quesílias entre eles, que é entre pessoal do Sudão e Eritreia, com o pessoal da Síria e Afeganistão. E eles estavam no campo, no mesmo campo, mas em zonas separadas. Portanto, eles não estavam... Havia uma ou duas ruas que praticamente os dividia. Eles estavam por zonas. Pessoal do Sudão e Eritreia num lado, pessoal da Síria e Afeganistão no outro, pessoal de outras zonas da África no outro. Era esta que eu estava à procura. Aqui é aquilo que eu estou a dizer. Este rapaz é provavelmente da Eritreia, do Sudão, e os que estão em baixo são todos do Afeganistão ou da Síria. Okay. E eles chocavam muito. Primeiro, racismo entre eles, principalmente sírios e afegãos contra o pessoal da Eritreia. Epá, e isto no meio de não sei quantas mil pessoas que estavam ali a abandonar o campo, que iam ser identificadas pela polícia, epá, chegas a uma altura que já não consegues suportar nada. E então, há muita tensão, não é? Muita tensão. E então aqui, pá, lá, isto é no meio desta multidão, e de repente, epá, eles começam a ouvir barulho, eles começam, aqui este rapaz do Sudão, ou da Eritreia, não sei, começa aos murros ao pessoal da Síria ou do Afeganistão, também não dá para perceber, e depois ele é detido, há aí uma imagem também que se vê que ele a ser detido pela polícia, ele e mais dois. Eu penso que é antes até. Portanto, se calhar a ordem aí é que não está pela ordem cronológica. Mas, por exemplo, este rapaz aqui do lado direito, nessa imagem, isto foi aquela confusão, deu-se aqui. Aqui, ok. Aqui, no meio, tens a polícia a fazer. Criou-se aqui a tensão, não é? Ah, sim. E dá asos a logo a confusão. Na outra imagem, a seguir, que é de essa, é curioso que o rapaz que está do lado direito do fogo tinha a perna partida porque tentou entrar dentro de um camião para passar o Canal da Mancha, não conseguiu, partiu a perna em três sítios e teve que voltar para ali com a perna engessada, foi para o hospital, não é? Como é óbvio. Mas andava ali e já tinha tentado mais duas vezes com a perna partida entrar dentro mesmo de um assim, camião para ir para a Inglaterra. Ou seja, a vontade é mesmo grande de muita. Conseguir chegar lá. Sim, eu perguntei-lhe várias vezes a eles porque Inglaterra, e então é um estigma que lhes foi incutido nos países de origem, este fala tudo Sudão e Eritreia, que Inglaterra é como para os mexicanos e para os honduranhos os Estados Unidos. É a terra prometida, onde eu vou ganhar dinheiro para sustentar a minha família. Onde pensam que vai haver oportunidades, não é? Exatamente. Portanto, quando não precisavam de correr tantos riscos para passar o Canal da Mancha. Oh, Nuno, e diz-me uma coisa, não sei se tu conseguiste perceber ou não, os motivos que cada nacionalidade que estava ali, os motivos de quererem chegar lá eram todos os mesmos? Todos os mesmos,
Todos os mesmos. A ideia era, primeiro, porque já tinham lá pessoas conhecidas, porque iam ganhar dinheiro para ajudar a sustentar a família nos países de origem. Mas, obviamente, eu, por exemplo, com o Brahimi conseguiu ainda a nacionalidade e os documentos, nacionalidade francesa, e então já estava ali porque não tinha trabalho, não é? Certo. Portanto, era por isso que estava no campo, e não tinha grandes posses, não é? Mas, por exemplo, eu conheci um sírio que foi deportado. Ele tinha 7 restaurantes em Inglaterra, em Londres, Sério? naquela área, portanto, os kebabs, Sim. a comida mais da zona deles, não é? Foi apanhado numa rusga, portanto, ele tinha entrado ilegalmente e foi deportado para a Síria. 2 semanas depois, ele estava em Calais. Ele tinha cartão. Mas como é que ele tendo restaurantes e continuava ilegal? Continuava ilegal porque tens de pedir a nacionalidade. É Ok. assim, se reparares aqui em Portugal, também tens muita gente que, de várias nacionalidades, que estão ilegais em Portugal, não é? Sim, E agora está-se a sim. gerar a confusão, por exemplo, agora por causa da vacinação do Covid, não é? Aos imigrantes que estão cá, não é? Por vários motivos, que não têm a nacionalidade portuguesa. Podem trabalhar, não é? Fazem os descontos na mesma, mas não têm a nacionalidade deste país. Certo. Estão ilegais, entraram ilegalmente com visto de turismo, de estudo, para estudar. Portanto, e ali aconteceu-lhe esse, o mesmo. Portanto, ele entrou ilegalmente, nunca tinha sido apanhado, começou a montar um negócio, aquilo estava-lhe a correr muito bem, com 7 restaurantes. Pá, ele mostrou-me, ele tinha não sei quantos cartões Visa Gold. Portanto, que não, se calhar muita gente na população portuguesa nem sequer um Visa tem, não é? Pois. Ele tinha não sei quantos Visa Gold, portanto, ele tinha dinheiro. E ele disse-me: eu estou aqui no campo, não estou num hotel. Porquê? Porque a polícia em Calais costuma fazer muitas rusgas aos hotéis. E se eu for apanhado lá, eu sou deportado novamente. Se aqui eles dentro só entram em situações muito específicas, não é? Portanto, não entram assim, de qualquer maneira, porque isto mexer, com não sei quantas pessoas não é fácil, não é? Portanto, até porque se falava que havia ali uma malta do Afeganistão e da Síria que tinham armas de fogo lá dentro do campo. Ok. Não sei, nunca vi, mas falava-se nisso. Portanto, mas pá, eu sempre senti seguro ali, não tive medo, apesar de ver, por exemplo, colegas nossos, ao meu lado, a serem assaltados, a roubarem-lhes as máquinas fotográficas, e A eu sério? ao lado na boa, como eles olhavam para mim, eles já me conheciam. Estás a perceber? Porquê? Porque eu passava muitas horas no campo. Ou Portanto, seja, e eles isso foi crucial, tu teres ganho a confiança deles, muito, eles muito, muito, muito. já te viam ali como um aliado, não é, no fundo? Epá, sim, eles viam que eu chegava ali e não era abusivo, não chegava ali à bruta, olha, e pegava na máquina e começava a fotografar sem mais nem menos. Não, eu ia ali na boa, sentava-me ao pé deles, fumava um cigarro, falava com eles, pá, chegámos a jogar às cartas, tentar ali a jogar às cartas com eles, pá, acontecia de tudo. Epá, e depois, claro, ia fazendo fotografias, ia-lhes pedindo, olha, posso? Ah, podes, uma vez. Claro. Pronto, no dia seguinte voltava lá, nem sequer a máquina tirava nem sequer utilizava. Pronto, e no outro dia a seguir passava, pá, ele já me conhecia, às vezes já me dizia, ah, pá, eu não tirei uma fotografia. Eu, Yeah. pomba. Estás a ver? Pronto, e Muito essa bom. confiança dava-me liberdade para eu chegar ali. Claro, não foi na primeira semana, nem de longe nem de perto. Na Claro. primeira semana, se tirei 50 fotografias, foi muito. Percebes? Ainda estavas com aquele receio, estavas a palpar terreno no fundo Como é ainda. óbvio, e havia receio de estar ali, assim, aquelas pessoas não têm nada a perder, já perderam tudo, não é? Para estarem ali, não é? Olha, estávamos há bocado a falar do Ronaldo, olha Falar do aqui. Ronaldo era interessante, porque eu era aqui, nesta comunidade, que eram cerca de 21, 22 migrantes, onde eu vinha tomar todos os dias o meu café da manhã.
É, pá, que maravilha. Todos, era como é que eu tenho a dizer? Era quase obrigatório eu ir tomar o café da manhã ali. Estás a perceber? Espetacular. E havia uma série de voluntários ingleses e franceses e portugueses que me apresentaram, não é? Que nós almoçávamos ali também. Portanto, eu não comia a comida que os voluntários traziam, porque achava que não tinha que comer aquela comida, porque aquela Certo. comida não era para mim. Não era para ti, sim. Exato. Não é, comi, cheguei a comer, mas não me sentia confortável, porque achava, pá, esta comida é para os migrantes, não é para mim. Claro. Não é? E então eu ia ao café, ao restaurante que havia dentro do campo, pá, e comprava umas coxas de frango, aquele pão fito que eles têm muito, e era o meu almoço. E no fundo estavas a ajudá-los também, não é? E estava a ajudá-los também, como é óbvio. Pá, Exatamente. talvez o meu almoço custava-me 1,70€. Portanto, pá, que não era nada. Em Nada, comparado, sim. se fosse ao McDonald's, gastava 16€. Não é? Claro. Portanto, epá, e comia melhor aqui do que comia no McDonald's, por exemplo, ou no outro sítio qualquer. Não é? E estavas a falar da comida que davam aos refugiados. Sentes que era suficiente aquilo Não, que não, lhes sim, era, era. davam? Nunca, Era? nunca me lembro de ouvir ninguém dizer que estava com fome. Não me lembro. Os voluntários fizeram, epá, e faziam um trabalho brutal ali dentro daquele campo, que é inimaginável a quantidade de ONGs que havia e a quantidade de ONGs que trabalhavam ali dentro, mas mesmo muitas. E nunca senti que houvesse ali graves problemas disso. Havia sim condições, principalmente, eu fui em outubro para lá. Lembro-me que fui logo depois do aniversário da minha filha. E estava frio. Atenção, eu cheguei a apanhar ali, estamos a falar, 1,5 km do Canal da Mancha, do mar, portanto, não é? Onde o frio era intenso. E depois, tu se reparares, aqui nesta imagem, vê-se bem, o chão é areia, o campo Sim. dos refugiados estava colocado na areia da praia. Depois tinha uma divisória que era um pinhal e depois era o mar. Portanto, isto quando alagava, não é? Quando a maré subia muito, quando havia muita chuva e aquela zona é uma zona de muita chuva, isto parecia um rio. Portanto, e era onde eles dormiam, não é? Portanto, e o frio era, pá, de inverno, isto eram temperaturas de menos 10, menos 12, menos 14 graus ali naquela zona, não é? Portanto, neve, gelo, portanto, eu não apanhei isso, mas ainda apanhei ali umas quantas noites e uns quantos dias que tinha que andar com um casaco polar, não é? Camisa, pullover, casaco polar e depois um casaco impermeável grosso por fora, porque, e luvas, muitas das vezes, gorro, era mesmo muito frio. E diz-me uma coisa, estas situações, aqui eu estou a ver aqui podia ser de choque, não é? Era E sempre. o que é que acontecia aqui nestas situações? Aqui eles eu estou-me a rir porque eles diziam à noite que iam para o playground e eu, epá, playground, mas playground de quê? Mas o que é que vocês vão fazer? Então eles diziam que iam para o parque de diversões à noite. E então era aqui atrás de onde eu estou, portanto, eu estou a fazer esta imagem, atrás de mim é a autoestrada. E então, o que é que os migrantes faziam? Vinham para aqui, atiravam pedras para a autoestrada para Sério? os carros e os caminhões pararem, não é? Para outros migrantes, noutros pontos junto à autoestrada, poderem entrar nos caminhões para poderem passar para a Inglaterra. E quando havia estas confusões, a polícia de choque tinha que entrar. Pá, Claro. não tinha hipótese. Portanto, era a única maneira de os afastar da autoestrada. E isto era quase todas as noites. Ou noites e Ou noites, seja, não. o tal playground era a tentativa de apanhar boleia. Exatamente. Eles não os faziam isto aqui, mas Esses outros. ajudavam os outros, não é? Pois. Exatamente.
Portanto, e depois era eles, portanto, a polícia atirava gás lacrimogéneo e eles atiravam o gás lacrimogéneo novamente para a polícia. E andavam aqui durante uma, duas horas, se fosse preciso, três, nesta brincadeira. Ou seja, era a diversão noturna, no fundo. Porquê? Porque era o que eles diziam. Isto é para meninos. Isto é para meninos. Pois. Porquê? Eu venho da Síria, eu venho do Afeganistão, eu venho da Somália, eu venho da Eritreia, do Sudão, onde caem bombas ao meu lado. Pois. Bombas. Claro. Atirar gás lacrimogéneo, pá, isto é para meninos. Portanto, eles pegavam aquilo, é um cartucho assim deste tamanho, sim, não é? Eles pegavam aquilo na mão e atiravam de volta. Portanto, aquilo para eles era uma brincadeira, não é? Portanto, sabiam que a polícia nunca iria utilizar balas a sério, não é? O máximo que poderia utilizar era balas de borracha, sim. E era gás lacrimogéneo. Portanto, pois, era tranquilo. Na boa, eles brincavam com isto. Aqui, nesta imagem, estás a ver, o incêndio, e tu se olhares para a cara deste do lado direito, ele tinha acabado de sair há uns minutos dali daquela tenda. Pois. Ele incendiou-a de propósito para, pronto, para... Lá está aquela coisa que eles diziam. A tal questão, o tal orgulho, ou seja, exatamente, é ele que destrói, ele construiu, ele é que destrói, não é mais ninguém. Exatamente, nós construímos, não vai ser a polícia que vai destruir e que vem aqui com bulldozers e máquinas para destruir isto, não é? E nota-se aqui os incêndios, que isto é mesmo já no final do campo também, os incêndios que, pá, do outro lado deste fumo é a autoestrada. Não vês absolutamente nada. Nada, não vês. Eu tenho uma imagem que foi logo dos princípios, quando lá estive, quando cheguei. Isto é uma duna onde eu estou, e este migrante, isto é uma duna enorme. Pai, olha, como podes ver, aqui o chão, não é? É uma duna enorme, sim, que é mesmo no meio do campo. E era onde nós às vezes nos encontrávamos com colegas, que precisávamos fazer uma imagem, apanhar mais o campo e tal, e então do outro lado é a autoestrada. Tu não vias a autoestrada com a quantidade de fumo, e o fumo era mesmo preto, negro, da parte tóxica dos plásticos e do cartão e dessas coisas todas. E diz-me uma coisa, Nuno, o facto de eles estarem a incendiar as tendas, o facto de estarem a destruir o campo no fundo, não é? Sim. Quer dizer o quê? Que já acabou aquele campo de refugiados? Sim, sim, o campo foi completo. E acabou porquê? Porque conseguiram o objetivo deles ou porque foram recambiados para casa? Não, eles foram obrigados a sair. O governo francês, aquilo aconteceu, o campo de refugiados de Calais, o primeiro, acho que foi em 2011, se não estou em erro, que foi criado. Foi quando começou a aparecer a primeira crise migratória. Sim. Onde a polícia, passado uns 3 ou 4 anos, acabou com aquela parte e então foi montada uma outra parte, que é esta parte onde eu estive. O que é que acontece? Quando a polícia e o presidente francês disse, a partir do dia X o campo vai ser desmantelado, portanto, eles tinham que sair dali obrigatoriamente. Uns aceitaram ser identificados pela polícia e pelo governo francês para irem serem para outros campos de refugiados legais, não é? Outros, pá, tentaram fugir, outros continuaram clandestinos lá, outros foram deportados para o país de origem, não é? Portanto, como podes ver aqui, isto é uma igreja, aqui do lado direito, é uma igreja que existia desde o primeiro campo, que também foi desmantelada, vê-se aqui. É uma igreja que faz... Eu estava a me interrogar o porquê destes quadros, destes pintores. É uma mistura de católicos com muçulmanos. Portanto, tem quadros alusivos à Igreja Católica. Portanto, está aqui uma de lá em baixo, que é a Nossa Senhora. Tem ali o Arcanjo, acho que é o Arcanjo Miguel. Tem outras imagens. E a polícia foi lá. Falou com, eu conhecia, por exemplo, sei, o padre da religião que era praticada aqui, conheci-o muito bem, falava com ele quase todos os dias, porque tinha que passar por aqui, para uma parte do campo, e
eles foram avisados pela polícia, vocês têm X dias, dois dias, ou que era, para tirarem as coisas todas, vamos mandar isto tudo abaixo. Okay. Pronto, e foi o que aconteceu. Pronto, e eu documentei esta situação, como podes ver, o campo, onde uhum. estás a ver o fumo lá atrás, sim. é o campo onde eu estive. Este lado daqui era o campo que já existia ali. Há mais okay. tempo foi desmantelado, não é? Esta parte aqui toda atrás destes migrantes, era tudo barracas como era do outro. E as pessoas estavam aqui e passaram para o outro? Passaram para o outro, sim. Porque já existia também, este já estava sobrelotado, pá, e depois passaram para o outro lado destas árvores. Pronto, como podes ver, eles queriam que eu lhes tirasse fotografias, porque queriam ficar com uma recordação destas imagens que eles não sabiam quando é que as iam voltar a ver. Certo. Portanto, e tu conseguiste depois fazer chegar essas fotos a eles? Eles todos, eu sempre tinha, eles todos tinham Facebooks e... Opa, porque, claro. Apesar de, ainda no outro dia estava a ouvir um comentário, ah e tal, mas os migrantes têm telemóveis e tudo, têm? Exatamente. Têm porquê? Porque lhes eram dados telemóveis pelos voluntários, onde aqui no campo havia uma carrinha, quase um camião, que tinha umas antenas que várias associações, ONGs, compraram para distribuir sinal wireless pelo campo, porque era a única maneira que eles tinham de falar com a família. Com a família, certo. Portanto, a família estava na Síria, no Afeganistão, no Sudão, em vários países, e a única maneira que eles tinham era via WhatsApp ou via Facebook de falarem com a família. Portanto, e então eu fiquei com o contacto de N migrantes, que depois de fazer as fotografias, agarrava, pá, eles escreviam o nome, porque, pronto, era quase impossível aquilo com letras e o nome deles é sempre difícil, escreviam-me e eu agarrava por mensagem a procurar, via que era a cara deles e depois mandava-lhes as fotografias, pá, claro. Que giro. Já pensaste ir fazer uma nova reportagem nos sítios onde eles agora estão? Já pensei voltar a Calais, já pensei ir à Inglaterra, porque alguns estão lá, já pensei ir à França, a Paris, porque alguns estão lá. Quando estava a programar esta situação, aparece esta pandemia. Esta maravilhosa pandemia, não é? Exato, e não é fácil ires assim, sem mais nem menos, como era em 2016, quando lá estive, mas quero fazer, continuo a falar com eles, e tenho uma expectativa também de conseguir, porque dou muito bem com ele, que é ir ao Sudão do Sul. Sim. As coisas lá já estão um bocadinho mais calmas, pelo que sei, e ter com o Brahimi, que já tem dupla nacionalidade, francesa e sudanesa, e ir lá ter com ele para fazer também um trabalho com ele, portanto, que ele não conseguia ir voltar lá, não é? Sim. Ele foi completamente corrido de Eu lá. vou só pôr esta imagem para as pessoas verem como é que tu andavas lá. Andava, portanto, barba. Enorme. Tu, no fundo, se não fosse o cara da imprensa e as máquinas, pá, se calhar passavas lá por ele, um deles, passei, não? Eu passei várias vezes. Eu conheci lá um deles que me dizia que, quando eu lhe disse que era português, não, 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 tu não és português. Não és? Tu és argelino, és. Para aí. Pá, não lembro o que é que ele dizia. Não, não, eu sou português, tenho aqui, olha, vê o meu cartão, o meu bilhete de identidade, o meu cartão de cidadão. E ele, não, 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 tu não és, não és. Não és. Eu deixei mesmo crescer a barba. Epá, obviamente que tu olhas para mim e vês, eu tenho uma mochila às costas, aqui Sim. do lado esquerdo da imagem tenho a 70-200, não é? Com a Canon, depois tenho a X-Pro 2 aqui no meio, passa mais despercebido. Isto já foi no final do campo. E quem é que tirou esta foto já agora? Só por curiosidade. Esta fotografia, quem é que me tirou? Foi um colega nosso que vive em Londres, que é o Zé, que foi lá também,
e que me tirou. Não, não, espera, não sei se foi o Zé, se foi um fotógrafo espanhol que eu também conheci lá e ele vem muito aqui a Portugal, que me fez, já não tenho a certeza. Mas este cartaz, aquele placar que eu tenho com a credencial, sim. Isto é já mesmo no final do campo, porque era a credencial do governo francês para poder entrar dentro do campo. Okay. Se não tivesse aquela credencial, não conseguíamos entrar dentro do campo. Olha, Nuno, a brincar, já estamos com 2 horas já de live. Já temos 2 horas. Estás a ver? Olha, mas eu queria-te, só aqui em termos de fecho, já agora eu quero só lançar aqui um desafio para quem nos está a ver. Quem tiver, seja de fotografia, seja de outra coisa qualquer, quem tiver exposições, quem esteja a programar, quem saiba, inclusive, mandem um e-mail para makingalpha@gmail.com, para nós podermos também divulgar aqui. Acho que é importante divulgar estas coisas e dar visibilidade a toda a gente. Está bem? Façam-me esse favor. Eu depois vou fazer também um vídeo à parte só a falar disto, mas fica aqui já a dica. Quem souber e quem esteja a promover ou a fazer uma exposição, como por exemplo o Mário Galeano está agora a fazer, E já. eu depois vou tentar também divulgar aqui a exposição que ele está a fazer. Já agora, Alfredo, Partilhem. deixa-me só dizer-te que o Diário de uma Pandemia, que foi aquela colaboração de vários 40 fotojornalistas e fotógrafos Sim, portugueses, sim. que vai estar também na aldeia dos meus pais. A partir de sexta-feira, desta que passou, vai estar, se não Boa. estou em erro, até agosto ou setembro, uma coisa assim do género, pronto, que vai lá ficar, e acho que vale a pena irem também lá ver, Vale sem irem lá dúvida a pena. aos montes, darem lá uma saltada, que vai lá estar na altura do verão também. Boa, boa. Fica aqui a dica e também vai ficar aqui depois na descrição todos os links tanto o site, as redes sociais do Nuno. E façam um favor, vão lá ver, tem lá coisas muito boas. Eu aqui não consigo mostrar tudo. O Nuno mandou-me imensas fotos, só consegui mostrar, se calhar nem metade, nem metade. Mas vão ver porque vale a pena. O Nuno tem trabalhos fantásticos. Tem ali um que eu não cheguei a mostrar também de boxe. Que eu achei espetacular, lindíssimo, e o dos caretos também, epá, mas já não temos tempo para mais, mas fez ficar aqui a dica, vejam aqui depois na descrição os links e vão ver que vale a pena. Entretanto, já sabem, ponham aqui um like se gostaram desta live e Opa, vai ser subscrevam o difícil. canal se ainda não o fizeram. Por mim vais ter que pensar, Não Alfredo. vai, não vai, não vai, não vai. Tu tens um trabalho espetacular. Olha, e está aqui o Marco a confirmar. Foi um gosto de ouvir-vos. Parabéns aos dois. Obrigado, Obrigado, Marco. Marco. E obrigado por teres sido um resistente até aqui ao fim. Exato, boas horas. É, espetáculo. Portanto, já sabem, subscrevam o canal do Making Golf e cliquem no sininho para receber as notificações todas. Nós vamos tentar. Não estamos a conseguir fazer todas as semanas. Está a ser difícil agora. Tem havido bastante trabalho. Mas sempre que conseguirmos. Estamos aqui com mais uma live e mais conteúdos que vamos também desenvolver. Olha, já agora, como é que ficou o jogo da Áustria com a Itália? Acho que a Itália ganhou. Acho que foi um 0 para um 2, foi um 0 para um 2-0. É com eles que vamos jogar se passarmos. Se Aliás, passarmos, se quando passarmos. ganharmos amanhã à Bélgica. Exato, Não é se, é exatamente. quando ganharmos. Mais um. Ok. Pronto. Fica Está aqui bem, também olha, esta Alfredo. informação. Olha, Nuno, muito Obrigado obrigado. pelo convite. Não. Foi um prazer poder estar aqui a falar. É, depois a gente está a confirmar. Ainda está aqui pessoal resistente, Está muito pessoal, muito pessoal. que agradeço por ter Está estado aqui aqui. muito pessoal resistente e há muitos mais que vão ver depois a gravação, que isto vai ficar gravado, como já Exato. sabem. E há sempre muitos mais que depois vão ver. E os números têm sido muito bons, realmente. E para mim é um prazer. Para mim é um prazer ter aqui fotógrafos, videógrafos e não só. Vamos ter também mais pessoal ligado à imagem, que não é só fotografia e vídeo. Vamos ter maquilhadores também, vamos ter produtores, vamos ter outras pessoas a falar também sobre imagem, o que eu acho que é muito importante e é preciso falar sobre isto. É muito importante.
para mim é. Eu é que te agradeço, Nuno. Eu é que te agradeço. Não, eu é que fiquei muito contente pelo convite, pá, e pronto, e isto acaba por, apesar de não estarmos fisicamente um ao lado do outro, mas pá, só o olharmos um para a cara do outro já. Exatamente. Já não nos vemos há tanto tempo, é muito bom, é muito bom. É pá, então, pronto, seria melhor se eu tivesse uma fronha melhor, mas pronto, também não é. Não ajuda muito o canal, mas pronto. Não ajuda, mas pronto, vá, é o que há, olha, não há. Exatamente. Mais. Mas sim, mas quero-te agradecer, epá, e acho que muito boa sorte para isto. Acho que é uma coisa que é necessária para falar sobre fotografia, e não só, mas na nossa área, somos os dois, começámos na fotografia, tu agora também já fazes mais vídeo, e acho que é muito bom termos estas conversas, estas tertúlias, digamos assim. Sim, sem dúvida alguma, sem dúvida alguma. E, pá, e temos que divulgar o trabalho de muitos excelentes profissionais que temos no nosso país. Acho que sim. Acho que há muita gente, sim. E ficamos aqui com o sorriso do Marco. Exato. Olha, mais uma vez, muito obrigado. Lá para casa já sabem. Já sabem, não se esqueçam, subscrevam o canal e vão também às redes sociais também do Nuno e ao site dele e acompanhem. E vou fazer todos os possíveis para estar cá na próxima semana. Se não for na próxima, é depois na outra. E um grande abraço a todos. Nuno, obrigado. Fica aí mais um bocadinho, que ainda falamos aqui um bocadinho. Tá bem. Um grande abraço a todos.